Olá, pessoal! Estamos aqui no nosso Pode É Nosso, toda segunda-feira. Eu sei que vocês compartilham o nosso canal, se inscrevem, comentam. A semana passada também foi incrível, né, amor? Foi muito bom, realmente. E a gente está com uma pessoa aqui, com duas pessoas super especiais, que o Carlos Roberto faz questão, questão de apresentar. Gente, pensa numa pessoa boa. Pensa numa pessoa honesta. Querido. Respeitoso. E um pai que toda filha gostaria de ter. Meu grande amigo. Serginho. É, vai, vai começar assim, chorando? <laughs> Já vai começar enchendo o é. olho de lágrima? Que, que, que elogio todo <laughs> é esse? Eu sou simplesmente o Luiz, teu amigo, que te ama demais da conta. Ah. Viu? Isso é olhando no teu olho, eu estou aqui hoje realizando um sonho. Obrigado, Renato. Imagina, obrigado a você. Obrigado. Sabe por quê? Eu tenho tá respeito aqui. pelo teu trabalho. Você é um exemplo de pessoa. Eu estava esperando chegar o dia de hoje. Ouvindo isso de você, Carlos, eu acho que é uma missão cumprida tão grande para a minha carreira que você não acredita. Tô ouvindo de um próprio. Gente, Eita. é chorão também, seu pai? Muito. É, é que nós temos muita afinidade. Que nada é? conta. Que a gente se vê demais, pouco. É, que a gente se vê pelos corredores. Mas há uma afinidade. pelo Primeiro, que eu adoro gente de circo. Eu tenho um carinho enorme pelo Circense. E eu, eu vejo muito mais o ser humano do que o artista. E você é um ser humano. Eu não conheço ninguém que fale mal de você. Ninguém que não goste. Nunca vi você falar mal de alguém. Não, nada. Nossa vida... A nossa vida é aberta. Nós, temos, nós já temos problemas para cuidar da nossa vida, né? É. Como é que nós vamos cuidar da vida dos outros? E é o caso... É, eu só me emocionei vindo de você pela bagagem que você tem, pelo profissional que você tem e por você ter passado pelo circo. Você tem uma bagagem, Carlos? Fiquei bom de gagueira no circo. Olha aí. Você tem, você tem uma passagem incrível pelo circo. Então hoje, para mim, hoje eu tô. Como é que fala? Fechando o ciclo, fechando a vida, como é que fala? Fechando o um ciclo de é. fechando, não, não. fechando o ciclo. Tem um termo que fala. <laughs> encerrando um o ciclo. Um ciclo. Encerrando. Encerrando um ciclo. De estar tá aqui na tua frente, ouvir o que você. É, eu fiquei é, emocionado mesmo. Me disse que... Ouvi o de, ouviu que você me falou e, e eu vou carregar isso pro resto da minha vida. Sabe por quê? são poucas pessoas iguais a você, cara? Amém. Teu pai, Rubaiara, é um sujeito maravilhoso. Gente... Eu sou suspeita. Esse homem ele é tão honesto, ele é tão puro, que ele está há 27 anos na segunda fase no SBT... Ele não tem contrato. É boca a boca. Filho de bigode. Filho de bigode. Olha <laughs> como ele é bom. Porque a filha dele disse para ele essa semana, disse: assim, lá em casa o meu pai sempre dizia, olha, se eu não for trabalhar, ele vai. <laughs> ele vai, pai, ele vai. Nesse caso, ele tá lá e. <laughs> ele faz. O baú é você, cara. Não, o baú é o Silvio. Não, a cara, aquele sorteio sem você não existe. <laughs> eu, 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 eu agradeço muito, Carlos. Assim, e falar de baú agora, mais uma, né? Falar de baú na sua frente, do teu pai, de tudo onde começou, e hoje levando esse nome, é uma responsabilidade muito grande para mim. Uma responsabilidade... Já o legado do Silvio é uma responsabilidade muito grande. E na tua frente, sabendo que a criação do Baú da Felicidade foi com o teu pai, você acompanhou aquilo tudo, ou pelo menos parte daquilo. E, e hoje é, o Luiz Ricardo tá, tá tocando, está um, se doando. Não, você pra, é, pra, é a cara do baú. É a cara é. do baú. Eu, graças a Deus, agradeço muito a oportunidade que o Silvio me deu. Muito. E quero honrar eternamente isso. É. Se um dia você sair... O Baú vai com você. Vai lá. <laughs> Rede Globo de televisão. Baú da felicidade. Vai lá sorteio. Compre o carnê, mas pague em dia. Pague em dia. É. <laughs> Rigorosamente em dia. Sabe mas mas isso... eu tenho uma curiosidade, tu, tem gente que acha que isso aí é enrolada, né? Que o Baú não, não entrega os prêmios. Não, não, não. E e é tudo certinho, né? Renata, uma coisa tão certinha. A coisa que o, o grupo mais preserva é essa, essa premiação. Essa honestidade, a Telecena, para você ter uma ideia, acho que há um mês atrás, nós fizemos um programa especial, nós entregamos um milhão de reais para uma pessoa. Eu vi. Em prêmios ou dinheiro? Dinheiro. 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 E se o dinheiro ficar, é, se nós não encontrarmos, por exemplo, a pessoa, o, o dinheiro fica um mês até nós encontrarmos o ganhador, esse dinheiro ele vai para a pessoa já corrigido. Que incrível. Já corrigido. Então, é assim, é, é, uma, é uma veracidade muito que, que o grupo carrega, né, essa, essa, como é que eu vou te explicar? Essa, essa verdade, essa credibilidade, né? o grupo Silvio Santos é galgado na credibilidade. Eu, eu sou suspeito em falar, porque eu tô onde eu gosto... Fazendo o que eu gosto, que é entregar prêmios, é mudar a vida das pessoas, é poder saber da dificuldade. Acho que nós, tanto você também, por nós termos passado dificuldades lá atrás. Não. Entendeu? Eu acho que hoje você fazendo uma pessoa sorrir Nossa, não, tem, não, tem preço, não tem preço. Você sabe, amor, que uma vez eu perguntei para o Silvio que lhe davam não sei quantos carros, né? E eu tinha, tinha liberdade de perguntar isso para eles. Se você dá mesmo esses carros, Carlos, quanto mais carros eu der, mais eu vou vender baú. É verdade. Mais carnê eu vou vender. É porque se espalha, né? As é, é a credibilidade. Sabe? Credibilidade. Porque, é, bom, imagine, você mora num bairro, você tem um quarteirão. Se você ganhar um carro, o quarteirão inteiro vai comprar o carnê. É verdade. Que vai achar que vai ganhar o carro é também, ou a casa. É verdade. E é por isso que o baú tá há quanto tempo? Mais de 50 anos. E nunca teve nenhuma, a, a telecena vai fazer 30, 37, se eu não O Corte vai me matar. É, não sei se o é SBT 37. SBT vai fazer 42, 37, é, 37 eu acho. Faz a telecena. A telecena muda a vida do, do, da pessoa assim, estalar. assim, no estalar de dedos. É uma, é uma coisa surreal. Então, Segredo, tô... tem várias Telecenas em casa. Você <laughs> eu compra compro. A Telecena? Eu compro. Ah, ah, com eu compro. E faz minha mãe ficar conferindo. com Golias, <laughs> ele comprava, no Natal, ele comprava uns 20, 30 carnezinhos para dar de presente para motorista de táxi, é. para o jornaleiro, para o porteiro. É vai, Golias, por que você faz isso? Ah, vai que ele ganha uma casa. É. Eu tenho uma história para contar e não é história. Um diretor nosso de, de comerciais da Telecena, o, ele No Natal, ele fez o que o Golias fez. Ele pegou várias telecenas e distribuiu para todo mundo. O porteiro do prédio, onde fica a telecena, ganhou uma casa. Com a telecena hum. que ele ganhou de presente. De não de não é deixar. isso aí. Gente, que Incrível! É, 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 é surreal. É surreal. Olha, eu compro. Ele compra a nossa vida, e ele compra online também. A nossa lá, vida é tão é. louca. É, é. Essa nossa vida, gente, televisão só tem maluco. Só. Nossa. Porque hoje, quando ele chegou aqui, eu vi uma moça que só pode ser filha dele, porque é uma Xerox dele. É igual a ele. Igualzinho. Poxa, que prazer te conhecer, senhor. o Ela. Trabalha. <laughs> em frente à minha sala. <laughs> Na minha sala. A minha sala. Aqui. A dela aqui é ali. E sala. ela fala com você todo dia. Qual? E ela fala comigo <laughs> três vezes por semana. Toda quarta e quinta. né? Quarta você vai gravar e quinta você vai editar. É. Eu te dou Exatamente. Bom dia. <laughs> então aqui é a, é a minha aqui, é do Silva, é. né? O programa do Silvio é. Santos. E eu falo, ah, você trabalha em quê? Você trabalha. Tá <laughs> É demais, né? É uma, uma coisa que não é dá loucura. pra entender, vida. Nós somos é. loucos, gente. Pessoal não, de televisão. É e ela fala, cumprimentei o seu Carlos. Mas você chama ele de seu Carlos? Não, tenho todo o respeito, como mas eu por adoro. Por que, que você nunca falou comigo, que absurdo. Eu falo, Google. <laughs> é que assim, a gente tem um trato. É. Ele não queria que eu fizesse rádio e TV, não queria que eu me enfiasse na televisão. Eu olhei pra ele e falei. Que pena, eu vou fazer rádio e TV. Ficou uma semana sem olhar na minha cara. De mal, assim, bravo, que eu tinha feito a faculdade, mas tudo bem, me formei, ele aceitou. E aí eu pedia para ele: eu falava, pai, pô, você tá lá, né? Pede um estágio para mim, alguma coisa. Tá... A não. Gente, a gente tem vergonha. Não, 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 não. Eu falei, tá bom. Aí eu meio que dei uma desistida assim: eu falei, ah, quer saber? Acho que não é pra mim, né? Deus deve ter outros planos para minha vida e tá tudo bem. Aí um dia surgiu uma vaga de é, assistente de produção no Silvio. Foram pedir para ele, para me convidar para trabalhar lá. Olha aí. Qual então... foi a resposta? Sua? Não. não. <laughs> não. O Fabiano ficou doido, o diretor do programa é. do Silvio. Ele é Marina, Luiz, mas ela entra como estagiária. Negativo. Não vai trabalhar, não vai trabalhar. Aí ela sai, ela, ela, ela me acompanhava muito, aí eles saíram, e aí comecei a fazer a maquiagem que eu ia gravar e cabelo. Aí eu fiquei pensando, falei, não é justo, né? É o sonho dela. Ah. E aí o convite foi, ela não pediu para ninguém. O convite foi por intermédio de um profissional. Aí me veio um estalo. Eu falei, Fabiano, posso falar com você depois da gravação? Tá aí? Eu chamei o Fabiano, falei, Fabiano. Você acha que a Maiara é competente? Eu falou, acho. Falei, então vamos fazer o seguinte. Eu tenho algumas coisas para exigir. Se ela topar e se você topar, eu libero. Aí ficou o Fabiano, ela, falei, oh, é assim. Primeiro, aqui dentro ela não me chama de pai. Você pediu? Pedi. Segundo, ela vai passar por todos os processos que qualquer profissional, qualquer estagiário passaria precisar limpar fazer café fazer o que quiser ela vai ter que fazer ela não vai burlar nenhum tem nenhum tipo etapa. de privilégio né em casa eu não já agora parte de casa em casa eu não quero que ela leve ou problemas daqui ou novidades daqui em casa é pai e aqui é Luiz Ricardo aí o Fabiano ficou meio assim a Marina ela ficou meio assim aí toparam Aí e eu é começava isso. no mesmo dia. Ele falou, ah, mas, Naquele dia. Mas na tem um porém, dia. você começa agora. Ah. É. Eu Tá bom. Aí comecei, até hoje, vão fazer dois anos que eu tô lá dentro, até hoje, quando eu falo, me dirijo a ele, como o Luiz lá dentro, o Fabiano da risada. Ele fala, cara, tá, ele é seu pai. Eu falava, não é. Não é, aqui é mas o Luiz. Para, meu pai nunca pediu um centavo para mim. Ai, que lindo. Ele resolveu o contrato dos outros, chegava a minha vez Vai se virar você. Mas isso é, é bom também, né? Isso é ótimo. Isso é ótimo. Isso é muito vai crescer. Bom. É, claro, crescer, exatamente. é ótimo. Só que eu levava uma vantagem. Eu estou aqui cantando de galo, <laughs> é. pelo seguinte: eu ia falar com pessoas que eu frequentava a casa, que era o marido da Hebe, da Luiz Ramos, é, é. era o Vitor Costa. Não é que meu pai era amigo deles, Sim. então eu frequentava a casa deles. Eles se amavam. Mas ó. meu pai nunca disse: dá tanto pro Caso Roberto. Você vai lá e fala com o Luiz. Tá certo, é assim. Ah, mas é muito Foi a bom. melhor coisa que ele Uma das coisas boas que ele fez para Ela mim. cresceu. Aí ela cresceu. Ela se interou, ela foi atrás, ela buscou, ela rala. É normal. E a gente se trata lá profissional. Em casa. E mesmo que não fale que é pai e filha, não dá para negar porque é a é. cara um do outro. Não, e eu cresci eu lá percebi. dentro também, né? Então, hum, você cresceu eu, lá eu dentro, dentro, né? Desde pequenininha eu acompanho ele. Então, eu conheço a maioria das pessoas antes de começar a trabalhar lá. <laughs> Teu filho não quis. Não quis. A história do ele Júnior. Ele faz o quê? A história, ele é empresário, ele tem alguns quiosques de, de açaí. Ah. E, mas o do Silvio foi o contrário dela. O Silvio, do, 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 do Júnior, perdão. O Silvio conheceu o Júnior. É. E aí ele falou assim: "Nossa, que filho bonito que você tem". Eu falei: "Pô, obrigado, Silvio". Já tá na empresa? Eu falei: assim, ah! <laughs> Já tá na, já tá na empresa. Eu falei: "Não". Quando eu falei não, ele falou pro Silvio: "Eu não gosto de televisão <laughs> e nem quero". <laughs> o cavalo passando selado, selado. na frente que que no motor, que... não Sim, quis. Não quis. Ele falou é. assim: "Eu falei". Ele falou: "Mas por quê?". Eu falei: "Ele é muito envergonhado, Silvio". A vergonha nós tiramos. <laughs> Aí ele voltou. Mas eu não quero. Eu não gosto de televisão. Olha. E não seguiu. Mas ele é muito introvertido, meu. Ele, é, ele é. Ele é muito tímido Ele é quietão. Ele é fortão. É né? Ele é. é ele, ele, ele é, é jiu-jitsu. Enfim, hoje tá indo bem. Você também é uma. Ah, é descarregar caminhão de circo, filho. É. É. <laughs> Carrega caminhão. A Lusitana. Era aqui o. Car... Carrega, Manoel Vicente! Tá falando tanto de Manuel agora aqui. Descarrega, que... Manoel Vicente! De começar... A tua família. Bom, claro. Eu sou a quarta. A quarta geração. Quarta... O Dedé também. Quarta geração. A filha do Dedé tá trabalhando com a gente na praça. Eu vi ela de bruxinha, cara. Como é talentosa também, não? O não dia não que eu tava gravando dele. lá, ela tava ela de Ela tava de noiva. De noiva de bruxa. É, noiva meio. Os é, mim, né? é... Eu sei, eu... Meu, ela... ela ia casar com sangue. Ela, é muito... <laughs> ela ia casar é. com sangue. Ela é muito talentosa, muito talentosa. Bom, o Dedé é, um, é outro. É outro. É outro anjo. tubinho, tubinho. Dedé, tubinho, Dedé quando tá... o Dedé fazia show no circo em casa, queria ele, o Zaca, ele, o Zaca e o Musa. Os é. três. O, o Renato não fazia circo. Era difícil. E aí, o Dedé sempre me olhava assim, eu tinha 11 anos. Mas você é a cara do Paul Newman. Você é meu ah, Paul meu, Newman não. brasileiro. Eu lá, eu não tinha televisão no circo. Eu vou saber quem é Paul Newman pô. <laughs> naquela época. Com 11, 12 anos de idade. Imagina. Ele falava, você... você não... Aí foi passando. Com uns 14 anos, ele falou assim, você vai para a televisão. Aí o Zacarias falava, Luiz, você vai acabar na televisão, não vai ter jeito. Eu falava, mas não é impossível. É um sonho que... Não dá, eu estou no fundo do circo, estou num bairro aqui de São Paulo, num bairro do interior. Não, não, não vira, não, não é isso, não é o caminho. E acabou indo fazer um filme com o Mazaropi, que ele fazia o show também no circo do meu pai. Fiz o último filme com ele. E ele também falava, você vai para televisão, você vai acabar na televisão. E aí... E como é que você foi fazendo o Bozo? É. fui fazendo os números de circo para o Valentino. Valentina. Quero o né? Quero, quero ah. a vovó Mafalda. Ah, a vovó Mafalda. Uma é. das pessoas mais maravilhosas que você possa imaginar. Mas nós só, nós só estamos falando de gente boa, reparou? É. Graças a Deus. Graças a Deus! Reparou? Só anjo, né? O Valentino foi um, Valentino, um... Eu lembro doce. doce. O Valentino é um doce de pessoa. Um doce, um doce de pessoa. Aí ele ligava para minha e mãe. a filha pro... dele trabalha lá com a gente. Trabalha. No ratinho. Aí é. ele ligava, ele ligava para minha mãe e para meu pai. Avisa o Luiz que eu tenho que fazer um número de rodar prato. Ele tem que vir para cá me salvar. Aí eu ia, fazia o um número. Aí fazia magia que eu fazia. Domava leões na época. Quê? É. A gente levava, a gente levava os leões para lá. Para Taliba Leonel montava a jaula e fazia o número de leões sentava na... na jaula A entrava, entrava. abertura do bozo tem uma abertura do bozo que eu tô na jaula dos leões de bozo foi na minha na minha acho que foi na segunda abertura que eu quando eu fui para televisão meu pai não queria que eu fizesse eu falei não eu vou fazer e como é que você ficou vestido de bozo você é louco os, os bichos não vão te, te não vão acostumar não, com conheci, você é. porque você cuidava deles é, certamente é. Devia Minha ter vida, uma, uma amizade entre vocês hoje. aí. <laughs> ótimo. Hoje, hoje é assim. É você nunca levou uma mordida na história, não. Claro que não, você está inteiro não. Ele já teve que subir no mastro do circo para não levar escapou, a mordida, é. mas. Uma, uma escapou, Que Porque às vez. vezes ele se escapou. Né? Vem para cima. É. É. E ótimo, não tem animal em circo. Graças mas na a época Deus. era uma sobrevivência, né? Você foi amigo, do, amigo. Do, do Sérgio? Qual Sérgio? Sérgio? É? O Beto Carreiro? Be muito, muito, muito o Beto era outra alma boa. O Beto ajudou muito o pessoal do circo, muito. Você é não sente falta do circo? Ou, ou lá atrás assim, quando você ou, foi para TV é, direto assim? Renata, eu, eu quando eu comecei eu morava no circo ainda. Morava lá. Morava lá. Ela já não era nascida não? não? Não, não. Eu tinha 14, 15 anos. Ah, era. Então eu saía do circo, eu pegava o um ônibus para ir para Vila Guilherme para fazer o bozo. E isso era todo dia. E aí eu voltava para o circo para apresentar o espetáculo da noite, para escrever as tabuletas. Lembra de tabuleta? É. O que, que é isso? Placa que você escreve <laughs> para colocar na rua. Ah, que, amanhã amanhã sim, no circo, teatro, tá, tá, tá. não sei o quê, Carlos Alberto, a praça. Eu escrevia as tabuletas, eram 15, 20 tabuletas. Dia seguinte, levantava às 4 e meia, 5 horas da manhã, porque o programa do Bozo era ao vivo das 7 da manhã. Ao vivo, eu tinha que chegar às. Seis para maquiar. E aí. Demorava essa... quanto tempo, desculpa, para maquiar aquela. Era eu muita eu, coisa. eu Depois que eu peguei a manha, porque assim, começaram, os profissionais começaram a me maquiar. Mas eu já tinha a manha do, ah, da maquiagem do, ciro, do circo, circo. E aí eu pedi para que eu me maquiasse. Aí eu maquiava rapidinho. Maquiava rapidinho. Eu que fazia a maquiagem. Uhum. E aí. E aí tudo começou aí do circo para televisão. Eu sinto hoje uma falta do circo muito grande, muito grande. Acho que é aquele a velha frase, né? é chaves. Ah, eu saí do circo, mas o circo não saiu de mim. Ah, mas não e sai é... mesmo. Mas não sai. Até a, a gente, risado, a gente risado. caça circo Astral. pela cidade. Eu sempre tive. A gente tive... viu que tem um circo que vai estar tá em Sorocaba, a gente cata tudo e vai assistir o espetáculo. É mesmo. Eu sempre a gente tive alguém do circo nos meus programas, sempre, sempre. A oportunidade que você deu, bom, para todos, né? Para todos, para os meninos. É, que... O comando maluco, o comando. Tropa de... a... é, tropa é, o comando maluco, depois o tubinho. O tubinho é tubinho, maravilhoso. O tubinho, gente... é o tubinho maravilhoso. faz um circo diferente, né, amor? Ele faz cada dia uma peça. Cada de uma peça. Dentro do circo. Todo dia. Não é o circo que faz aquela É uma aquela... peça. É uma eu tinha um DVD hoje. do tubinho, de uma das peças dele. Eu não assistia todos os dias é. que eu chegava da escola, eu sabia todas as falas eu era garoto, meu pai era amigo do Arrilia Nossa Arilia o foi. Seu, ele e Piolim seu. foram os dois palhaços daqui de São Paulo, né? Mais famosos, né? Assim, de. O meu pai foi o último companheiro do Piolim. Ah, é? é meu pai foi o último. Mas ali na, na, na Marchal de Adoro? Na... Ah, Também. não, debaixo da, do, do museu? Quem montou o circo embaixo do museu foi meu pai. Ah, é? Porque não conseguiam armar. Eu escrevi, uma, desculpa, não, pode ir, pode eu escrevi uma crônica uma vez de revolta por isso ter acontecido com o Piolin. E eu não conhecia o Piolin. Outro maravilhoso. Porque, porra, ele tinha que. Eu falo não, não é é problema. Por, ele tinha que ter uma estátua. Uma estátua. E Machado. tiraram ele lá da. Era, era Marechal Deodoro, né? Marechal deodoro e tinha na Paulista, né? Que ele, ele, ele montou. Depois na Paulista. Puseram é. debaixo do Museu de Arte. É. Falei, ele meu, é... meu pai que montou o circo. Precisou serrar mastro e o caramba para montar a estrutura. Ele tinha que ter uma estátua. Não... Meu, pai fez, meu pai trabalhou com ele muitos anos. Foi o último companheiro. Eles tinham um quadro, Carlos, que era O Passarinho e a Passarinha. Era um casal que eles entravam assoviando. Ai, ah, muito bom. Meu pai... Isso é antológico. Meu pai de, de gala e ele de passarinha. Você não está entendendo o que era o quadro. Não, eu me lembro disso. Você lembra? Claro é que eu me é. lembro. Eu tenho foto, depois eu vou te mandar. Pai, eu meu tenho pai, 87 que... anos, cara. Eu <laughs> não uma criança. Assim, Renata, é, então, depois você me passa. Aliás, passa para Zahir é. o que você está dando para ele. 87 tá. anos, rapaz. Eu tenho vida. Eu estava contando para ela... <laughs> Ela pensou que fosse mentira. Do, quando você se queimou lá no, no, no Ratinho. É, no Ratinho. Que eu falei, ela disse: não, isso não é verdade. É, verdade feinha. Não é mesmo? É, ficou bem machucadinho aqui. Mas um erro mas um erro bobo, né? É o que eu falo em todas as entrevistas, eu falo. Foi uma fatalidade, porque eu fazia é. isso desde os nove anos. Porque circo é assim, pode notar. É um circo que tem dificuldade artística. Sempre o filho ou a filha com cinco anos já está no palco. Já está no... tá fazendo uma gracinha, fazendo um palhacinho, fazendo uma bailarina, fazendo alguma coisa que é a gente tá precisa é de essência, DNA, né? Né? e precisa é necessidade. Eu com Ai, nove imagina. anos eu fazia uma pirafogia normal. É a pirafogia. Sempre fiz. Só que lá naquele dia foi uma fatalidade. Estragou um pouquinho. Deixa eu te mostrar a foto. Eu, te, eu tava assistindo. Deu pra assustar. Deu foi pra assustar. ao vivo? Foi? foi. Foi, foi. Ele saiu Nossa Senhora. Foi terrível. E ela não... Que... Nem ela, nem Azar, nem meu filho. É. Não vai fazer, não vai fazer. Falei, ah, eu vou fazer, pô. Então ah, é uma brincadeira. Qual foi o erro? A muito gente brincava. Alto. Vai rodar prato. Na tocha. Muito querosene na tocha. A, a tocha, Querozene. quando você sopra o querosene, ela tem que ter só um pouquinho de, de, de fogo. Não... não... Não precisa. Tinha e, muito. e lá era, tinha muito. Fizeram num cabo de vassoura, enfim. Estava errado. E aí eu falei, ah, eu vou fazer. Tanto é que eu tento até dar uma minimizada na. Mas aí não deu. Quando eu fiz não, o primeiro não ficou máquina, não, não ficou nada. Não, graças a Deus, é, Carlos, foi nada. porque foi. O cirurgião foi. plástico que cuidou dele fala. Até hoje, fala até hoje que não. ele não. foi um milagre. Foi um milagre. Ele falou vai ter que fazer enxerto. Eu falei, não vai precisar. Deus está do meu lado. Eu não vou precisar. É, você que não merecia. Porque na minha cabeça eu ia. Do jeito que estava, eu falei: ah, eu acho que acabou a carreira aí. Porque ba pegou bastante na boca, enfim. Aí ele olhou e falou assim: vou ter que fazer enxerto. Eu falei: não vai precisar. Não vai precisar. Que, ah, graças e a, graças Deus. a Deus. Graças a Deus não precisou e. Quem olha realmente assim hoje, não, ele não fala nada. que não, não aconteceu é. nada, que realmente foi só Não um... dá nem pra ver. Foi um peeling um ao é... vivo, Renata. Você sabe o que é peeling? É, eu não sei. É... O quê? Arrancou a pele ali na... É, na força. Um peeling ao vivo. Nossa eu tenho uma senhora. curiosidade, Luiz Ricardo, é o seguinte. Você foi o bozo. Fui. Durante muitos anos. Se falar que era criança e não assistia, você... Não é... É, é, é. É, eu ia falar, mas não vou falar. Então deixa Qu quieto. É, Quantos bozos teve? Você e mais quantos? Nós chegamos a ter num programa, num, prog num dia, cinco. Por quê? É assim, me deu um calo. Como era muito puxado, eu fazia sozinho. Foi a época que o primeiro bozo saiu, que era o Vanderco Pipoca. Aí entrou o Luiz Ricardo e era muito puxado. Era ao vivo, das sete da manhã... À uma da tarde. Aí o Silvio cismou de fazer das sete da manhã à uma e depois das quatro às seis. Nossa! Tudo ao vivo. O um dia inteiro. O dia inteiro. E me deu um calo nas cordas vocais. E aí eu tive que parar. Foi onde o Silvio falou assim: Olha, você acha que a gente consegue fazer teste? E consegue? Porque você, o Valentino, te achou, foi um, um brilhante. Agora, será que a gente consegue? Eu falei, não, deixa comigo. E aí eu comecei a procurar alguns mozos para fazer teste. Aí, no mesmo dia, nós tínhamos o Luiz Ricardo, tínhamos o, Van, o Arlindo Barreto, Marcos Pajé, Décio Roberto, e de vez em quando o Edilson, que é o Chiquinho da Eliana. Ninguém Chiquinho. sabe disso. Sabe é, o Chiquinho da Eliana? Lembro, Chiquinho, lembro. É, é, eu lembro o Chiquinho da Ele era nosso produtor. Aí eu falei assim, Edilson, você tem um talento terrível. Vamos botar você de Bozo, vamos fazer Bozo, fazer um teste. Ele fez e ele ficou acho que um ano ou dois anos no, no vídeo. Mas com a gente, como criança, desculpa, eu tenho que falar que eu assisti o Bozo. A gente percebia que era Bozo diferente. Era. Ah, percebia? Lógico. Principalmente você que tem o olho claro. É. A gente falava: não é o mesmo Bozo. Eu ficava olhando <laughs> aqui, Cadê o outro Bozo? Espero que ela, que, na época, ela. Tivesse gostado do Bozo de Olho Claro, é, né? É, não, a gente gostava é. do Bozo de Olho Claro, porque você sempre foi muito sorridente, né? Muito, ah, não sei o quê. E, e tal. eu acho até que a, eu não vivi essa fase, né? Mas ele até hoje é assim: o jeito que ele lida com criança é, é né? muito diferente. É, Contagia. Ele lida com a criança de igual para igual. A criança pode ter três anos, 7, 12. Ele vai tratar de igual para igual, sem muitas no, frescuras. Foi, uma da, foi um dos problemas que, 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 que eu detectei na época. Detectei, com 17 anos, vai detectar o quê na vida? O <laughs> quê? Com 17 anos, quando teve a primeira reunião, que veio um bozo americano para dar aula, para saber como é que é isso. Foi do isso? filme? Não, e tem levar... alguma coisa a ah, ver com aquele não, filme? Não, tem nada a ver. Isso lá atrás. Ah, tá. O cara veio lá dos Estados Unidos, um americano para dar aula, como é que tinha que se portar. E aí, aí, o Silvio me chamou falou, você fez a aula? Eu falei, fiz. e aí? Eu falei, ó oh, Silvio, presta atenção. Eu era corajoso. Hoje eu sou um bundão, mas eu era corajoso. Mas tem que falei, oh, ser. Falei, é. presta 17 atenção. 17 anos. Oh, pre... Não tinha nada a Falei, presta atenção. Se você lançar esse bozo de novo, desse formato aqui, não vai adiantar nada. Ele falou, <laughs> por quê? Porque é um humor americano, humor americano e você tá nisso a vida, humor americano não tem nada a ver com o nosso humor, não é, tem nada, é claro. e principalmente o clown, principalmente o palhaço, lá dá um, um trupicão, o povo morre de rir, aqui não, aqui você é tem que enfiar é uma mesmo. torta na cara, aqui é você mesmo. tem que fazer uma coisa mais, mais abrasileirada. Eu é que minha cara falou assim tá muito assim, né? <laughs> eu falei assim, é um palhaço. Segue os teus instintos. Isso o americano falou. Eu, Silvio, o Silvio, ah, Silvio. Silvio, Silvio. Segue é, os. Tem uma visão louca, Segue é, né? os teus instintos. Então o que acontece? Na época, você que acompanhou, eu Bozo sempre tratou a criança de igual para igual. É. Fala aí, meu, e aí, é, tudo bem? Mesmo. Não é aquele negócio de que eu vou esforçar. Não tinha, não tinha essa frescura. Você entendeu? Não tinha isso. Deixa eu ficar calado. Era de igual para igual. E aí onde deu certo? Que a gente levava, não tinha idade, né? O Bozo pegava com 3 anos, a criança com 3, 2, 3 anos, levava até 14, 15. Na época depois veio a Xuxa. E é, o caramba, a coisa, coisa, coisa virou. O Bozo, é. o Bozo o marcou a nossa, marcou, nossa né? época. Nossa. Sou apaixonado, Carlos Alberto. E eu não consigo falar que eu sou o Bozo. Ele não Esse fala. é um problema. Por quê? Todo mundo fala ah, você, você acha ruim que te chamam de Bozo? Jamais. Mas te chamaram de mas Bozo. Mas é que você cresceu muito mais como o Luiz Ricardo. É, não, não é. Eu não quero que, que perca o um encanto do Bozo. Mas essa turma ah, não se lembra mais disso. É. não, mas na época, estou dizendo na época. Ah, na época. época. Não, nego tocava em assunto, eu falava, não, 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 não. É a mesma coisa você. É, você é, Saber é, quem é o Mickey. Quem é o Mickey, é quem é o Papai Noel, quem é aquele encanto. quebra e Eu quebra, sou né? encantado pelo Bozo hoje. É aquele Nossa, filme do casa... Bozo. Eu vi muito pouco o Bozo. Você é. viu muito pouco, amor? Vi, muito pouco. Mas aquele filme Adorando. do Bozo não tem é alguma meu coisa pai, a ver com Bozo? Eu não Deus. assisti, Renata. <laughs> Você não assistiu? É até meio polêmico eu tocar nesse assunto. Eu não assisti porque aquele filme, o que é não me engano, foi, mas ele foi muito excelente. Lindo, aqui, né? Ó, foi um ator assim, excelente. Mas aquela história não condiz com se a sua mãe assistir aquele filme, a sua mãe vai falar: caramba! Eu deixava a minha filha assistindo isso. Eu preferi não assistir. Constrói, né? Destrói. É. Ele Destrói. não assistiu, não deixou a gente assistir. Eu não deixei, eu não... Quer assistir agora pode, assistir, não tem problema. Não, não quero não. Mas é assim. <laughs> tô bem, eu tô ótima. Assim. Aquele, aquele encanto todo. É isso mesmo. Derruba quando tá cheirando, quando tá. É porque generaliza, bebendo, né? Quando... Generaliza um, uma. Foi o que ele falou, tio. Já chegou a ter cinco é. intérpretes do bozo. Então assim. <laughs> sai na rua. Sai na rua, teve um bozo que foi que foi para a igreja, para a congregação, né? E aí falaram o Bozo na co congregação. <laughs> aí eu saía na rua e eu falava: ainda bem que você largou as drogas! Gente, a minha faculdade a foi mentira, um terror. A... Digo, por Deus. Me paravam. Ainda bem que você largou as drogas. Ainda bem que você largou a bebida. É. Ainda bem que você não é mais promíscuo. Na faculdade me paravam, gente. parou me falavam, como que foi pro seu pai sair das drogas? Foi é, muito um difícil. gente! É. Não, gente, não era meu pai. É Olha que terrível! Pô, Você formou em quê? Rádio Comece... TV. Ah, é? Sou formado eu... em Rádio TV. <laughs> eu comecei a tomar vinho, bebida alcoólica, com 28 anos de idade, Carlos nunca tinha botado uma gota de álcool na boca. Você ainda bem que você veio para a congregação. Você está salvo. Você é. encontrou seu Deus. pecador. Pecador não. Mas teve nada. isso mesmo. repercutiu muito isso muito. essa imagem. Depois, é. né, de um tempo. É porque né? era vários um vale. Né? Mas teve um que foi problemático, né? Muito, muito. E vocês pagaram por isso, né? Muito. Todo é. mundo pagou. Todo mundo foi Até caro. A conta veio alta. <laughs> Opa a conta e como é veio, alta, é. mas eu segurei até até o final com hombridade. Graças a Deus a gente encerrou um ciclo, mas e ver você falando do, do personagem, Sim. a gente fez uma geração, né? É você, quantas gerações você não está fazendo? Quatro. Quatro. Aí. É porque Sim. se uma geração é 15 anos, dá sessenta. Eu tenho é. 69 de carreira. Olha isso. E criança gosta dele, né? Eu, eu não entendo porquê, né? Criança gosta do Carlos Alberto, é engraçado. Criança vai tirar foto comigo. Ele não tem rejeição hum. Nenhum. Você não tem rejeição alguma. É inac... Não é que é inacreditável. É o Carlos Alberto. É a pessoa. É o jeito da pessoa. É o jeito de se entregar. É o jeito do trabalho. É o jeito de ser metódico. É o jeito de ser correto. É o jeito. Esse cara nunca atrasou uma gravação. Nossa, eu acredito. Desde... Ei, eu uma acredito. gravação. Ele atrasou. Eu já vi o Carlos Alberto bravo, ouvir. É. Ouviu é. ouvi, e não quero ver mais. Mas eu já vi por problemas de horário. É. Horário. É. Ele chega para editar, ele chega no horário dele. A mesa não fica esperando um minuto. Uma vez a minha neta, agora deixa eu falar bem de mim, é, a minha neta estava comigo, que ela queria aprender e tal. A filha do, do Marcelo, da é. eu estava atrasado. Eu peguei o celular, liguei para o Rafa. Disse: Rafa, eu vou chegar dez minutos atrasado. Ah, tá bom, seu cara, tudo bem? Então, que já está. Aí minha neta, Mas, por que você ligou para ele? pô? Você é chefe dele, não. Ele é meu colega. Ele é eu meu colega. É o respeito da pessoa que está é. esperando. Cada macaco no seu galho. Ele é, ele é meu colega. Ele Naquilo lá, ele é o um cobra. A frase que eu aprendi com o Silvio no show de calouros, fiz seis anos no show de calouros, é assim, oito horas são oito horas. Não é um para as oito, nem um oito e um. O Silvio é a mesma coisa ele nunca chegou atrasado, nunca deixou ninguém esperando, nunca, nunca. Eu fui criado dessa forma. Essa aqui fica apavorado, outro. Eu quero sair, vamos o restaurante, vamos? Vamos sair às oito, vamos? Deu oito e cinco, eu tô com o carro ligado. Ah, Mas eu tô vestindo a calça. Isso hum, que nem eu, queria. Agora para vir para casa, eu já hum. acho <laughs> que eu esqueci. Eu troquei a chave do carro? Eu peguei a chave do meu carro e o cara dela tava na frente do meu é. eu subi correndo porque nós combinamos chegar meia hora antes é. que nós tínhamos que é. você. e ela tava no celular andando devagarzinho falei vamos amor Vamos. você <laughs> tá lendo aí porque para mim sete é e meia sete e meia é. não jeito. é sete e cinquenta é a nossa criação é. é a nossa criação é isso que mas perdura. esse Carlos Alberto não existe mais não que grito. de horário ah não, não. não mas não é nem de gritar Carlos não, não, não. Eu acho que dentro você envolvido no teu trabalho é uma forma de você se expressar que você tá angustiado. Às vezes eu explico em casa. Você tá angustiado para coisa acontecer. Você precisa botar para fora. Você precisa externar isso. Gente, vamos embora, caramba! E aí te dá um tom de voz, um... é, bom mas não mais. que você está gritando, é, ou não, maltratando. É não é um grito. né? Porque eu nunca ouvi você falou de mim. Agora eu falo de você. <laughs> eu nunca ouvi ninguém. Falar que esse homem distratou seja lá quem for. Jamais. Lá quem for. Pode ser o top, pode ser o iniciante, pode ser o, o aprendiz, o que for. Esse cara é íntegro. É, eu hum. me identifico muito com você porque, assim, é bom a gente se identificar com pessoas que fazem o bem hum. e que são profissionais. E eu tenho. Eu aprendi com o Silvio. Ele é o meu espelho. Aí vem ele, vem você. Você começa a se espelhar fala, porra, se esses papas fazem, por que que um humilde não vai fazer? E tá aí até hoje, né? Então, que deu certo, é. né? Você me emocionou num show que você fez, que eu vi no Insta, com não sei com quem foi, não sei se foi com o Matheus. Foi com o Matheus? Que estava super lotado. É. Super lotado. Aquilo foi uma emoção tão grande. O Matheus carrega muito público. O Matheus é. é incrível. É. Mas eu vou te falar uma coisa. O público amou de ter visto você no palco. É. Porque eu fiquei 36 anos sem fazer show, que eu queria que o Marcelo ficasse no meu lugar. Aí o Matheus me convenceu: vamos fazer show, a gente se distrai, a gente vai um dia antes, eu pego uma piscina e tal. E eu gostei da ideia. Então eu falei isso um dia desse os meus colegas, né, pessoal da praça de vez em quando, viu? Eu dou mais dura lá. Mas tem que dar. Só que eu não levanto a voz. Não, não precisa. Porque quando você tem razão você é. só grita. Quando você não tem razão. Nossa, que coisa. Na é verdade. é verdade. Você tem você não precisa gritar. Mas de vez em quando, tirando meu pai, eu e Marcelo, todo artista afogado e eu pô. <laughs> aí ah, e você e você olha eu não queria falar pô, nada Renato, mas ajudar? tem gente é, que me dá é, tanto para nos cuidar não eu... né Luiz se você não segurar o ali na dá, rede é o vocês... que mais me dá trabalho seu pai Nossa. É. eles têm uma capacidade de de relaxar no bom sentido ah está dando certo está dando certo nada tem que estar melhor É, não pode Cada acomodar dia. eu quando eu vejo o programa na quinta-feira é quando eu sofro Baiana. porque eu faço a redação final eu dou muitas ideias. Hoje eu, já, eu não ensaio mais, eu faço ensaio e gravo, como você viu, né? É. A gente senta, fala baixinho, vamos gravar, vamos gravar. Mas eu ensaiava, faço o programa, faço a edição. Na segunda-feira eu recebo em casa o programa pronto, pronto e dou uma olhada e diz: está ok. Tudo calmo. Na quinta-feira é eu terror. já fico de mau humor. É mesmo. Você também. Eu pego este mandado celular liga, a e entra no Ibope. No Ibope. Ibope. Então já começa a, brigar, a a ficar desesperado já com o Romeu e Julieta. Ele, não, é. ele fala para dormir até no outro quarto. Eu peço. É Pode melhor ir dormir lá no seu quarto, no outro quarto. A minha mulher poder... falando, não aguento você com esse celular e com esse bendito Ibope. É. Porque Porque assim, eu... ele não liga a televisão no domingo, porque ele não quer correr o risco de se ver. Mas o celular tá ligado, ele tá assim, ó. Porque a gente olhando. vive dele. E aí viu? ele vai tirando o print, me mandando, porque ele sabe que eu assisto todo domingo, porque eu, eu gosto de ver também o, o, o resultado, né, no ar, pra ver como ficou. Aí, ele, como se não bastasse não assistir, não dar o braço a torcer, ele pergunta depois como foi. Mas eu pergunto. Depois ele fica, e aí? Como foi? Eu falo, não. Aí você <laughs> tem que assistir. O, Pô, mas eu vou falar uma coisa para você. Desculpa te cortar. O dia que a gente parar. Exceção, Renata. O dia que a gente parar de querer saber resultado, você pode tirar a gente do ar. Acabou a carreira. Acabou. Acabou a carreira. E outra coisa, é. isso, isso isso é bom para a nossa empresa. E agora eu estou falando olhando para lá, porque assim é ótimo quando você se preocupa com, com o Ibope. É. No caso, claro. caso, nós estamos preocupados, não é com a gente, é com o resultado que a gente quer dar para nossa público. empresa público. entregar um material para o público que eles mereçam ver e aplaudam Sim. É, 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 é isso que eu acho eu faço um trabalho não é para mim eu não fico na televisão nossa meu cabelo está ruim hein? nossa a maquiagem ficou carregada, hein nossa o sapato não ornou com a camisa não eu quero saber de pop eu quero saber de pop eu quero saber o que como é que foi o meu resultado como uhum. é que foi o resultado no geral e a gente depende de muita gente, porque não, não é nós que fazemos. Quantas pessoas você tem na praça? Mais de 50. 50 pessoas. São é 50 gente. empregos, 50 famílias. 50 chefes de família. É isso família. que ele é. pensa também. Sempre você entendeu? Falar isso, então, é. a gente, eu me dedico demais, demais. Eu falei, tive uma reunião com a Daniela, falei para ela. Eu me dedico muito e gosto do que eu faço. A partir do momento que eu não me... Ah! Tá bom, vai. O tá bom vai, eu sou aquariano. 100 anos na frente, o tá bom vai não existe para mim. A minha mulher fala: você tô há 35 anos casado. Carlos, eu tenho um poder de querer trocar as coisas. de Não de enjoar, de querer sempre estar tá renovando. Ela fala assim: Eu não sei como é que você é apaixonado em mim ainda. Depois Até de hoje, 35 tá anos, você não me trocou ainda. Porque você troca de tudo. É verdade, tudo. você deu certo, né? Você troca tudo. <laughs> Você troca tudo? Falei, não é? É que você vai procurando melhorar. É, e com ela não é a melhor. A gente é, vir, não tem eu fico. Bom, ele tá Minuto a minuto. É um minuto a minuto. <laughs> minuto a minuto. Eu quero saber por que de 5.1 caiu pra 5. Ele Ou vai por olhar subiu tem... pra 6. E você vai olhar no OTMC. Não, tá passando. eu fico. É. Eu é. não vejo a próxima é. quinta-feira. Tá é, é louco! A, é. a gente tem eu devo, um dar mão. É. Eu devo dar a mão. Quando a bandeirante dá boas, um, eu quero saber por que tá Seu dando boas. Seu Carlos é a mesma coisa em casa. O <laughs> que, é que que tá, tá, tá passando na recorde e olha, interessante que fez com que o SBT não, caísse e olha, e olha que eu não tenho um programa, hein? E a gente que, não ganha pra isso. Não, é, é. a gente não ganha pra não isso. Tem que estar em primeiro, tem que estar E eu não tenho programa. Eu tá fico preocupado. Eu quero ver o quadro dela. Como é que tá? Porque ela faz, quero ver se está rendendo. Os meus sorteios, que, que são importantes, muito importantes. Então a gente fica preocupado. A partir do momento que nós largamos de mão, esquece. Acabou, né? Aí Você sabe o, que. A vontade. Uhum. Puta, é. É... Eu tive um mestre, foi o Carlos Manga. Foi Nossa. um dos meus melhores amigos, um irmãozão meu me ensinou muito, muito, muito de direção, amigo mesmo, amigo, amigo, amigo. E o um dia ele ligou para mim, dizendo, ele me chamava de Carlota, Carlota, tem um tosso chato para te falar. Nós vamos lançar em cima da praça na quinta-feira o, o Zorra Total. É um programa que vai entrar Renata Aragão, Agildo Ribeiro, sei o quê. Quero que você saiba que eu não tenho, eu fui voto vencido. Falei, ah, pô, tudo bem, pô, imagine. E eles começaram a ganhar. Claro. Globo, aquela turma, era covadia. João, é. Renato, Chico, todo mundo. Aí, o manga ligou para mim. Falou, Carlota, porra, bota o melhor teu depois que acabar o Zorra. Bota o teu primeiro bloco, mais fraco. Falei, não. Eu vou botar o mais forte para ganhar de você. <laughs> e aí? Pedir. <laughs> mas briguei até o final. Briguei. Eu sempre eu, eu quero ser o primeiro. Eu não fico satisfeito com o segundo. Quando cai um. Não que eu seja o primeiro, mas eu quero ser. Aquilo, é, é, isso é mais importante do que realmente ser, né? É, você entrar numa corrida de automóvel, uma Fórmula 1, e querer ser o terceiro. Não! Não. Eu quero o pódio. Eu quero estar no meio daquele pódio. Claro. Mesmo claro. que eu não. Eu, eu vou lutar pelo meu primeiro lugar. Lute. Lute, hum. que é isso que nos dá vida. No dia que eu perder isso. Acabei de falar. Eu paro de trabalhar, para. cara. Não tem mais razão. Cara, o dia que a gente ficar perguntando. Vou criar mais galinhas. Um 5,1. Por que, que caiu para 5? 5.1. Aí eu corro já pra outra Cai, pra saber que se alguém que que tá subiu um. Lá? Por o que, que, que quem tá... subiu é. esse um? O que que tá passando? o que, lá? que tá... quem deu o direito dele pegar meu 1? Um? É isso. Sem falar comigo, é. né? É. Exatamente. Nossa, Carlos, nós temos muito em comum, velho. É que nós, tem... nós nascemos, nós, nós somos artistas. É, é, é raiz, né? A gente raiz. não quer aparecer, a gente raiz. quer fazer. Acabei de falar também. Eu não estou é. preocupado Entendeu? com o sapato que não deu certo. É. Né? É, raiz. Uma raiz. vez, porque tem sempre os caras intelectuais, alguém que quer saber mais. para pro Chico Anísio que era outro também que eu tinha uma grande amizade. Pro Chico, tua roupa, você devia estar com uma roupa diferente. você assim, no dia que alguém reparar na minha Hã? roupa é porque o que eu estou falando não tá graça. É. Não tem graça nenhuma. Isso. é isso. Eu não estou preocupado com a roupa. Eu estou preocupado com que o Matheus vai falar, que o João Plenário vai falar. Perfeito. É isso que me dá audiência. Não tem o, o ego. O, hoje o ego está acima do, do bom produto para você entregar. Que você entrega. Entendeu? Uhum. Ah não. Eu estando, estando bem vestido, bem arrumado, o povo vai. E não tem conteúdo. Aí você, você é peca. Verdade. Então, é melhor você estar tá simplesinho e entregar um conteúdo é. honesto... Um feijão com arroz bem feito. Um, feijão um feijão com arroz, com arroz bem, bem temperado, feito. que você sabe que o humor é difícil. Eu, eu, eu fico imaginando o que você pena para os textos. Porque, é assim, quase. nessas quatro gerações, não há como você não repetir piada. O que você tem que fazer é o que é inovar, é temperar, é achar outra Contar saída, botar a mesma piada de uma outra forma. É... Uma outra forma. Isso eu passo, mais. eu passo por isso há dois anos só. É uma admiração. Aqui, <laughs> mas é é, é, é assim, é incrível. Eu falo para os meninos, eu falo, gente, eu sei que eu sou chata, que eu fico pedindo piada, tema, não sei o que, mas parabéns, assim. Vocês... Qual que é o seu trabalho lá mesmo, assim? Eu sou produtora. E aí eu lido com todo o casting do, do programa Silvio Santos, de todos ah, os Ah, do quadros. programa Silvio Santos, é. que agora é a Patrícia. Isso, com a Patrícia. E tá muito bem, digo se passagem, Tá, graças né? a Deus. É bom é trabalhar com ela? Ah, é uma delícia. É? Ah, ela, ela é. Eu sempre falo isso pra todo mundo. A Patrícia, ela começou a fazer o programa, ela tinha. Era uma baita responsabilidade. Né? Vindo do Silvio, do pai, né? Tendo esse peso em cima dela, essa cobrança. É, então ela, ela começou muito insegura e, e com medo ela foi pegando tanto gosto pelo programa que hoje ela, ela ama ela, tá ela curte é, às vezes ela esquece semana. até que, que a gente também, já está gravando e aí ela ah. às vezes pede Fabiano não pode gravar ele não Patrícia mas já tá gravando né então ela, ela curte ela se entregou, ela, ela se entregou também, muito né? e DNA, muito. Né? é o DNA né você tem sabe isso. o fora que eu dei com a Daniela não você viu o fora com a Daniela um. eu, eu dei dois eu dei dois com ela. dois, é? dois, dois falta de um dois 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 dá dois dá dois, era dois. Era dois. Era dois. Era certo bom eu era diretor artístico é. da emissora e o Silvio mudava de horário toda hora, mudava de dia. E Aquilo deixava a gente ah, não. doido. É. Que novidade. Que novidade. Não né? mudou Nossa. muito hoje em dia, gente. E teve o lançamento de uma novela que fizeram uma festa. Era no seis que é, Nilton Travesso dirigiu. E fizeram uma festa. E eu achava um absurdo a gente estar fazendo economia de um lado e hum. gastando do outro. Que acho que a economia tem que ser para todo mundo. E eu estava batendo de frente nas reuniões de, de diretoria. E aí. A... o oh, meu Deus, me falhou o nome da. As nossas relações. Mais Maísa. Maísa. A Maísa. Se contou comigo. Olha, você vai no coquetel. Eu disse: Não, não vou. Eu não vou porque vai ter jornalista, eu vou falar besteira e já chega de, de problema. <laughs> Bom, Fala, né? Fala. Aí eu disse no, no, eu, eu fiquei lá, ela desceu. Quando eu disse para ir pegar meu carro, ela estava com uma mocinha de calçadismo, uma blusinha simples e um caderno na mão. Eu pensei que fosse uma principiante de jornalismo, é. foca, né, que a gente chama. Que ela era muito menina, tinha, sei lá, 16, 17, 18 anos de idade. É. E a Maísa falou: "Ah, Caso Beto, vai, se não vou, porque o Silvio é um chato." Que está mudando tudo, ele sabe que eu estou de bronca dele. Que ele fica mudando essas porcarias. Aí ela falou assim: Ah, mas seria tão bom se o senhor fosse. O senhor vai viu, é uma menina. Ele disse, ah, filha, não vou, não, eu não quero me aborrecer, já estou por aqui. E fui embora. Se eu viver 100 anos, que falta pouco, que falta muito pouco, ah, é. eu não vou esquecer, eu estava na Avenida Santo Amaro não tinha ainda celular o meu carro tinha lembra quando saiu um telefone pro de, carro carro. você ligava eu, eu tinha porque eu sempre fui apasdeado pro é. carro aliás o teu é lindo ah. <laughs> e a minha secretária toca o telefone do seu Carlos a, a Daniela ah, quer falar com o senhor olha aqui Daniela é a filha do Silvio ah tá bom pô liga é... Aí, ela falou, seu cara sabe o que é? Eu queria tanto pedir. Ai, meu Deus. Eu não sabia que era a minha chefe, a dona da emissora. <laughs> e eu falei que o pai dela era um chato, Cato. que mudava horário. E teve o pior, que eu estava com uma roupa... <laughs> tava com uma camisa bonita do Ricardo Almeida. Ai, ferrou hein E ela falou, bonita a sua camisa, a sua camiseta. Eu queria, eu, falei, eu queria dar pro meu namorado, o noivo, o meu marido, coisa assim. Eu disse, ah, é, isso aqui é baratinho, Não custou caro cara, não. Ah, <laughs> ai, <moleque>. Meu Deus! <laughs> cara, quando eu liguei para ela, sabia que era ela, falei, Daniela, você me desculpa. Eu parei o um carro da Santa Mário. Falei, pediu um emprego a filha do dono, eu disse que ela era chata. Você me perdoa porque eu nunca imaginei, e isso serve para seis. Que as filhas do Silvio fossem tão humildes. Elas são. São demais. Falei, Daniel pensei que você fosse uma foca. Ela nem sabe o que é foca, né? eu, claro que eu vou. Você não tem que, ela ligou pedindo para eu ir. É, você não tem que pedir, você tem, olha, vá. Você é meu empregado, vai lá e faça, né? <laughs> eu vou falar, elas são, elas são demais. Elas pegaram uma empresa já com tantos anos no mercado, elas se inteiraram na empresa, passaram por, algum, por alguns estágios que o Silvio fez com que elas, elas passassem, elas entenderam toda a empresa e hoje a humildade delas vai fazer a diferença na empresa certamente vai fazer Ela já está mexendo elas vai amadureceram né, com a empresa demais. né foram todo um processo elas, né? es... é, a elas escutam a Daniela eu não tenho eu, não... eu conheci a Renata no palco inclusive é... da gravação então eu... eu tive mais contato pouco também com a Daniela mas assim a gente sentou nós ficamos acho que umas duas horas duas horas e meia mas sabe aquele papo que não dá vontade de terminar? Porque ela quer ela quer saber, ela se preocupa com, com o profissional, eu senti muito isso. Ela se preocupa com o profissional, ela quer saber onde dói, ela quer saber o, o, a intenção do profissional. É, eu senti muita. um lado muito humano. Da Daniela na reunião que eu tive com eu ela. Eu ainda não falei com ela, uhum. assim, tete a tete. Mas teve uma reunião que eu participei, ela foi muito. A Daniela líder. é mais velha? E direto, é velha. hein? Ela é, é, de... é direta? É, direta. Ela é líder. A é Daniela direta. outro dia apareceu na produção. Ela entrou assim, e, e minha mesa é na porta. Então eu tô de cara com quem entra. Quem entra tá de, de cara comigo. Aí ela chega na produção, eu. Oi, bom dia. E aqui que é a produção do PSS? A gente falou, é, olha, parabéns. Ela entrou na sala só para elogiar toda é a produção importante. do oh. programa, Maiara. do resultado, de tudo. A gente, fica, a gente travou, a gente falou, não, ela não veio até aqui só para fazer isso. Veio. O segredo da Record antiga é exatamente isso. Porque o Paulinho de Carvalho, que era o dono, Tava na coxia com a gente. O Tuta era diretor de TV. Então você falava com o dono não numa sala fechada com secretário Sim. com porta blindada não do ele, teu lado assistindo ele estava sentindo na pele na pele é. o que estava acontecendo então você falava elas com dono, mesmo, é outra coisa sempre né e a Record, sempre ali todas um né? dos motivos ele mexe na, na gravação aparece uma ou outra de surpresa assim a gente tem que para tudo ah, chegou vamos lá ela está ela tá sabendo é, elas né acho que separar bem o joio do trigo porque é difícil, quando você entra em um ambiente que você não conhece, tudo que, que, que chega até você, você vai dar um voto de confiança, você vai você não está sabendo. É. Então, o Carlos me conta uma história, você me conta outra, a Maiara me conta outra, o diretor me conta outra. Você vai ficar vendido. É, Estou correto? Claro. Ela está sabendo separar o joio do trigo. Ela está indo por base, ela está sendo. Ela está fazendo Tô realmente. Bem cautelosa. Isso. E a Renata é. também. A, a Renata disse que é uma grande profissional é feda, no financeiro né? é. Isso, isso me falaram. Eu... A única que eu, que eu tenho assim um pouco é com a. Com a Rebeca. Cíntia? Com a, com a Rebeca. Com a não, Rebeca. a Cíntia eu vi nascer. A, a Rebeca é um amor de pessoa. A uma Rebeca. vez eu fui Mas lá no Camarim. A Rebeca Camarínio não está atuando não, no SBT. Tá ela está roda. fazendo o roda-roda. Ah, só o roda-roda fazendo roda. Agora que o, que o pato, né, voltou para o São Paulo aqui no Brasil, ela acho que ela vai até gravar mais roda, né? Porque ela tava aproveitando o espaço que ela ficava de tempo no Brasil para fazer roda e tava roda. E estava muito simpático. Muito. É, ela é natural. Ela é. Ela se diverte, mesma coisa que eu falei da Patrícia, ela se diverte gravando. Ela começou cantando, né? É. Brincando, dançando é. é. com liminhas Ela Agora tá isso ela se zoa. Tá dormindo, eles ver vê essas coisas. É. Óbvio que falta que ele faz não ah, olha chegou meu respirar, carro né? meu carro fica ao lado do carro dele né yeah. me dói quando eu vejo aquela vaga vazia, vazia. Cara. ele faz muita falta o a Silvio... voz dele faz falta o Silvio foi um guerreiro o, o Carlos eu entrei ali é que eu não sei quando você entrou entre 80 87 eu entrei entre 83 para 84 lá Nossa. E o Silvio tinha essa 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 garra, você falou negócio de bater de frente com o Zorra, né? Ah não, eu quero, eu quero. O Silvio começou com essa garra na época de filme, ele tinha comprado vários filmes e a Globo tava com uma série de novelas também emplacando, né? Então ele anunciava o filme da segunda-feira, foi, acho que foi o grande diferencial do Silvio, que é a nossa bagagem, que é a sinceridade que é a sinceridade. Eu acho que a televisão é assim, não é um, um, uma máquina fotográfica com filtro. A televisão, quer queira, quer não, ela consegue captar quando você está mentindo, quando você está enganando. Pode demorar, mas isso acontece. O Silvio, eu me lembro que ele era tão guerreiro que ele ia para o show de calouros, ele falava: Bom, amanhã, segunda-feira, eu vou apresentar um filme. O filme tal. Eu não assisti. Mas, minha filha... Mas a minha filha número 4. <laughs> Isso ficou famoso. Ah, que a minha filha número 4, a minha filha número 5, a minha filha número 2, ela assistiu e falou que o filme é ótimo. Então, eu vou começar o filme. Vou fazer diferente. Eu tô assistindo a novela da Globo. E tá indo bem para caramba, hein? O que, é. que vai acontecer com o mocinho, com a mocinha? ele dava trechos da novela da, da, novela da, Globo. da Globo. Me lembro disso. E aí ele falava, então nós vamos assistir juntos a novela da Globo. Agora quando terminar a novela, você muda para cá. E ele botava o um desenho animado. Botava para segurar para poder segurar, é. segurar ah, quando a cadinha. É, é. a novela, parava o pica picapau. E se ele fosse picar, já, já parava. Parava o programa <laughs> em cima, Você lembra? Poxa, claro. Em cima da hora. E aí, Renato, não era, acho que você não, não, não era, lembra. era, pequena. É, né? você não lembra. Então ele falava assim, então, fazer o seguinte, a gente assiste assim. A gente assiste a Globo, vamos terminar a novela é e aí você muda para cá, que a hora que você mudar eu começo o filme. Na segunda-feira a Globo ia muito bem, obrigado, como sempre, mas ele arrebanhava todos pro SBT, iniciava o filme assim que terminava os créditos da Globo. Então, o Silvio sempre foi guerreiro. Nós Nossa. somos de uma geração guerreira. Não dá para separar e ficar assim: "Ah, vamos fazer de novo que não fui gravar com você". Cara, você olha, você ficou preocupada, eu não entendi. Eu fico um monstro desse. Gravando com um monstro ah, desse. Gelado, convite, gelado, me... que é. quando, quando a dela, quando a me de veio de me fazer o convite, que loucura! Quando a dela veio me fazer o convite, eu falei para ela, eu falei: "Olha a dela". Ele ama muito o seu Carlos, mas eu acho que ele vai ficar com medo de, de fazer com ele. Mas eu vou, vou repassar o convite. Eu não, não tem competência para isso. Ah, para com Não tenho Deus competência. Deus. E assim, aí eu vi ele passando uns quadros antes e eu, eu, <laughs> e eu sinto nele assim. Quando ele sente o ator inseguro, ele deixa passar. Ele passa texto, ele volta, ele escuta, ele faz. É desse jeito. Agora, quando ele sente firmeza, vai. ele vai. Vamos gravar. Eu falei, putz, ele, ele vai. pedir para pedir, passar umas três vezes antes de gravar. Puxa. E odeia texto. Ele não. Odeia. É, então, ele não tem de cor, então, ele, ele, é ele, ele gosta de entender. Ele não tem ponto, tem as dália, deixas. TP, nada. Ele gosta de pegar, aí, e entender aquilo. Aí, e aí, aí ele. Deixa, vai. eu entrei, Renata. Mas eu transpirava. Eu tava... Gente! É verdade. Eu falei, meu Deus do céu. Aí fui passar com ele. Quando eu passei o primeiro trecho, ele falou assim: Luiz, vamos gravar direto? É. Eu faço isso falei, com um pouco. Né? Eu não posso falar a palavra. Eu falei. <laughs> passei! que eu queria rir, é, pô. Eu é. passei, cara. Eu, eu passei. Rir, cara. Sabe quando você passa de ano? Eu passei de ano ali, velho. Passei de ano ah, vamos, ali. Vamos direto, vai, vamos de, direto. Ó, assim! Eu passei de que ano precisa, ali. É. Mas aí, quando você tem uma, um respaldo desse, aí você, pô, no quadro, a atriz. A Priscilinha. É, a Priscilinha é incrível. É, é incrível. Ela é incrível mesmo. Ela é. Eu é. agarrei, ela veio. Eu beijei a boca dela, ela foi. E nós não combinamos e quase, nada, nada. nada. E ela quase caiu Nem no e ninguém conseguia ah, segurar. Não, Não? Eu fiquei no camarim ele com ele. o né, texto. Conversando com a Priscilinha e tal. Você foi quê. lá e não falou eu comigo? Eu fui lá curiar um pouquinho. <laughs> Você foi na praça e eu não fui, falou comigo? Eu fui curiar só um pouquinho. Aí eu subia pra minha produção. Aí eu descia mais um pouquinho. Aí né, eu subia de novo. Que e aí eu, eles não combinaram nada. Na hora que eu vi o beijo, eu falei até me pegou de surpresa. Eu falei, gente, genial. Pensei foi genial, gente tá foi muito genial. Pode ser há muito tempo atrás. Ah, tá. Muito tempo atrás. Eu nem me lembro, mas há muitos anos atrás. Você chegou a vender também, né? Na praça. Ah, nós fazíamos merchandising mexendo merchan na praça. Fizemos. Lembra que era mais riso do que vendia, hein? Pô, Corte, você podia voltar, né? E o Tadeu, você tá Tadeu, viu? Tadeu, libera uma verba pra gente fazer <laughs> merchan na praça, pô. É, Tadeu, verdade. ficou muito duro. Ixi, aquilo lá dou um sorrisal pra ele na mão. Botar eu ele adoro no... ele. que eu já ri com esse homem, você não faz é. ideia. A gente viajava juntos. É terrível. A gente ria muito. Ele muito. é terrível. Ele é terrível. Sente tá? saudade ele é dele. Ó, oh, tem várias perguntas aqui. Ah, não, não tem perguntas. Peraí, não acabou, não. E eu preciso perguntar aqui, senão a pessoa vai começar a xingar a gente. Não, mesmo pra conversar. O povo pô. quer saber. Quem <laughs> fica fazendo perguntas? <laughs> Deixa não. eu conversar com nós. <laughs> Calma. Olha só, o Juan, Juan Santos. É, Luiz, sabemos que o Silvio Santos gosta muito de você, né? E qual foi a sua melhor experiência com ele? Além de todo o ensinamento que ele me deu, eu acho que o que eu fiquei muito. Pro... Eu fiz várias, vários trabalhos junto com ele. Mas um, um trabalho que me aproximou muito do Silvio foram os merchandising que a gente fazia do baú, quando ele vendeu o baú as lojas. Ele, nós tínhamos 90 lojas do Baú, aí ele se de vender as lojas, o Magazine Luiza comprou, e aí ele, mas não comprou o estoque, porque ele não negociou o estoque. Ah, eu me lembro disso. Ele não negociou o estoque. Ele falou: "Não, estão me pagando muito pouco, eu vou vender o que tem". Aí a gente explicou para ele, falou: Silvio, mas por exemplo, nós temos uma geladeira, ou três geladeiras, quatro fogões, não tem, nós não temos quantidade, não tem". E falou: "Não, não, mas eu não vou vender para eles". Eu vou vender no meu programa. Aí ele falou assim: como é que está o teatro? Olha só a sacada dele. Incrível. Como é que está o teatro, Natalie Leonel. Ah, tá livre. Leva tudo para lá. Levou tudo para lá. Eu vou vender, mas só vou vender lá. Você imagina o que ele aprontou. E aí a gente começou a ir no programa para fazer os merchandising dos produtos Do que produto nós tínhamos. Lá. Que é. E ele chegou uma hora e falou assim: Ah, não, eu vou querer com foto. Aí eu fui, falei, chamei o Corsi. Falei, Corsi, se botar foto, não vai vender. O cara tem que ver o produto, tem que mostrar, tem que manusear o produto. Aí eu ia indo embora, o Corsi falou assim: O Silvio, o Silvio falou para você entrar que ele vai botar o produto. E é um, é um, um armário, é um, é um guarda-roupa. Então acho que essa foi uma, uma experiência. Essa foi uma experiência. Que a gente montou o guarda-roupa e não parafusou nada. Só, só encaixou, né? Só encaixou. Televisão. E ele entrou nesse guarda-roupa. O Silvio Santos? É. é ele, ele... ele olhou o espaço e falou assim, hum, cabe uma pessoa aqui dentro. É. É, guarda-amante, ele falava. Esse, esse, esse guarda-roupa é um guarda-amante? Porque se o marido tá chegando, eu posso me esconder. Aí ele tá vindo. Aí ele vai e senta. Ele quando ele sentou, embaixo. falei: "Isso vai vir com o Silvio, com tudo para baixo, <laughs> Jesus amado". Aí eu esse liminha, pelo amor de Deus, ajuda aqui. E ele não quis saber. Fiou uma perna dentro do armário do guarda-roupa, a outra para fora, não subia. Eu ajudei, coloquei Ah, Quando ele entrou no armário, eu fechei a porta, né? É, fechei então. a porta. Pau. Deixa eu ir lá dentro. Lá dentro. Falei, você pode comprar o um guarda-roupa sem Silvio Santos ou, ou se você, com você quiser, Silvio com Silvio Santos. <laughs> que legal. Perfeito, perfeito. Moral da história. Tinha fila de um quilômetro e meio na porta do teatro no dia seguinte por causa do guarda-roupa. E as notícias, né? Luiz Ricardo, tira Silvio Santos e? do armário. <laughs> Era incrível. Foi muito, assim. engra foi muito engraçado. Ah, muito, ai, muito. Então, eu fiquei muito próximo dele, mostrando, foi nessa época. Olha eu, eu que eu fiz show de calouros. Que a gente viveu muito, mas acho que foi nessa época que a gente se entregou mais. Muito bom, muito bom. Tem mais aqui. Mariana Cotrim, quando você descobriu que queria viver da comunicação e como começou? Acho que foi no circo mesmo, porque no circo é assim: faltava o malabarista, eu tinha que aprender malabares, faltava o domador, eu tinha que aprender domar, e faltou um apresentador. Aí eu comecei a apresentar, aí peguei gosto e foi indo, foi indo, aí eu aprendi a tocar bateria, também porque precisava tocar bateria, porque vinha Toca sh vinham muito. shows, né? Não uhum. tocava, tocava bem. E aí eu precisei aprender a tocar bateria. E aí foi, indo, aí foi indo foi nessa época. Essa relação sua com o Silvio Santos foi construída como assim? Que você fazia o programa, né? Lá, malabares trouxe o circo para a TV e tudo mais. E como é que foi essa transição? para a telecena, para o baú, ele te chamou, ele viu que você era bom. Foi, foi exatamente assim. Numa época que eu tava fazendo show de calouros, ele falou assim: "Eu vou fazer uma premiação para o baú e eu preciso de alguém na rua para entregar os prêmios". Que era Felicidade bate sua porta, que eu te contei do Manuel Vicente. E aí eu falei: "Ele falou assim: Bota o Luiz, o Luiz vai para a rua." O Luiz entrega os prêmios e faz uma ponte comigo aqui no palco. Então eu fui para a rua, um repórter, entre aspas, né? E aí a gente começou a fazer cidades, grandes cidades. Ah, começou a virar um sucesso muito grande e a venda do carnê foi um estouro, foi um, um grande sucesso. Aí ele, acho que acendeu alguma luzinha. Tanto é que eu cantava na época, né? Eu tinha LP gravado. Hein? Ah, é? Não é, é. É. A história é grande. Todo jovem. Aí, aí ele falou assim, Luiz, eu estava pensando, você gosta de cantar, você está cantando, né? Mas você já pensou em apresentar, ser apresentador, ao invés de cantor? Eu falei, não, Silvio, eu assim, e se você mudasse. Mas espera um pouquinho. Antes de você responder, me responda o seguinte: quantos cantores nós temos no Brasil? Falei, sei lá. Falei, quantos <laughs> apresentadores nós temos no Brasil? Olha. Entendi o recado. Não falar mais nada. Entendi o recado. Aí eu meio que deixei a vida de. De cantor, a, a última o último trabalho que a gente fez foi o, o Duck Tales, né? Os Caçadores de Aventura, que foi um tema da, da Disney. Ah, que eu gravei. É, não. não. São não, os Caçadores caço. de Aventura. Ah, eu lembro disso. Eu que canto. Você ah. tem uma ideia. No é. caso, é. ele que canta. No caso, no caso. é o Luiz que canta. No e caso. aí eu fui convidado pela Disney para gravar isso. Aí nós gravamos, acho que foi o último trabalho sério que a gente fez de, de música. Legal. Tem história, cara. Tem história, né? Eu estava olhando para você, já foi... Tem história. Tem histó... Vamos lançar um livro? Eu já escrevi eu o meu. Sei. Ano que eu vem sei. Acho, que eu sair? Lançar. Eu estou esperando a volta do Silvio, porque a, a, a última, as últimas linhas tem que ser para ele. Olha, que lindo. Tem que ser para ele. Então, no dia que eu tiver certeza que ele realmente parou, eu termino meu livro. Você acha que ele parou? Ele não, não. para. Ele não vai não parar. Para, não. Eu, se fosse ele liga toda vez, a filha dele, sabe o que eu fazia? Ele liga. Não. Botava o carro do Silvio lá na, na vaga ah. para as pessoas pensarem que ele está lá. Ah, não faz isso, não. <laughs> Não, aí você mata a gente do coração. Que aí fica todo mundo preocupado Olha, e que trabalha com não, é não é, não. Não é maldade, é, é, assim. é, é adrenalina. É de... entendeu? <laughs> a presença dele. Renata, adrenalina é quando divide. ele está lá. É, diferente, não, né? é, coisa, é, é diferente. diferente. É outra coisa. É diferente. É outra coisa. É diferente. É diferente. Eu, tive, eu tive quatro oportunidades de produzir um programa com ele no palco. É assim. Não, eu, é terror. A primeira delas eu tive que sair para chorar no banheiro. Não, uma emoção, não. uma coisa. Que assim, eu olhava e falava, gente, é, é Fala. impossível, é inviável. Esse moço tá aqui. Ele tá aqui, eu estou produzindo um programa dele. Não Imagine aconteceu. só. Você falou que você ficou nervoso. <laughs> tinha um, no programa do Silvio, tinha o negócio de dançar. É com os olhos vendados. Uhum. Lembra? Uhum, lembro. E a gente tinha que adivinhar quem estava que dançando com a gente. Uhum. E os dois primeiros estavam <laughs> horríveis. <laughs> Na hora que o animal aqui, essa besta quadrada, foi entrar, falou: Carlos, se não der certo com você, eu corto, acabo com, com o quadro. Com o quadro inteiro. A responsabilidade. Como posso... é que eu entrei ali? Não, entrou. <laughs> Sabe por que deu certo? Eu sou muito esperto com desta parte. Eu sabia com que eu ia dançar. Eu já, é. eu já tinha uma, uma noção. Uma noção. Porque e senão aí, ele ia acabar com o qual Ele acabava. A minha mulher, essa é boa. E ela também. Você tem que falar com o Silvio. Ela também, não. Sim, senhora. Sim, Você senhora. tem que falar com o Silvio. Não, fala com ele. Pede algumas coisas para ele. Pede não sei o quê. Luiz, fala com o Silvio. Eu tenho medo. Eu era exatamente assim eu falava não medo. consigo ela você é um bundão tem que falar com ele tem que falar com ele passou ai se eu tivesse uma a minha mulher ai se eu tivesse uma oportunidade de falar com ele eu ia falar com ele passou teve uma festa no Jequitimar do grupo e estava todo mundo e os casais foram convidados e eu levei minha mulher e estava o Silvio aí e as meninas é. Todos. O dia que ele subiu com a Marília Gabi Gabriela no palco, lembra dessa festa? Florida. Você contou isso pra gente que tava lá e Ele tava de shorts, um... Foi com a Dilma, foi não. Não, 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 não. Ele não. tava de shorts. Mas esse aí não tava, nesse aí não foi. E aí ele, bom, enfim, ele deu um show, né? Ele deu um show. Terminou, eu tava sentadinho com a minha mulher, ele vem vindo. Eu levantei para cumprimentá-lo. Eu falei: "Silvio, essa é minha esposa." Ela não conseguiu falar prazer. muito prazer. Olha isso. Não, ele ele tem... foi embora. Ela falou assim, eu travei. É. Eu falei, eu venho há 15, 20 anos travando. Não tem jeito. <laughs> não tem não como. Tem jeito. Me diga uma coisa, Maia. Como é que você se sente Porque, gente, eu já falei anteriormente, a sala da praça é exatamente em frente à sala do Silvio. E é enorme. Tem gente lá que não acaba tem. mais. E de vez em quando tem aquele negócio, amanhã o Silvio vem gravar. Ai. Como é que você, sabendo. Ai. Eu tenho certeza que ele não ia. Eu falei, ele Ser não veio. Errado. Porque duas vezes eu fui. Como eu sei que ele não gosta que a gente chegue lá, eu vou ver lá de cima da, da, da suíte. É. Uh -huh. Eu fico lá vendo. Fiquei duas vezes. Uh -huh. Eu queria matar a saudade eu queria vê-lo. Mas como é. você não pode entrar no estúdio, isso é uma ordem é. só quem está trabalhando é que entra. Eu tava com saudade, eu queria ver o Silvio. É. Mas por que, que eu tô falando isso? Porque. Porque a sala dela é em empreendida. Ah, e o, e o que é que vocês sentem? Então. É, um, é medo. É uma loucura, é uma né? Loucura. Porque às vezes ele marca com antecedência. Ele fala, ó, oh, é na semana que vem eu vou. Aí a gente já dá uma sentida que pode ser que não. Mas aí tem dia, isso aconteceu. Sim. Então. <laughs> o nosso medo é. Vai que um dia a gente acha que não e aí ele aparece. Então, a gente sempre <laughs> tem que estar com dois programas de stand-by ali. Um, um para Patrícia e um para ele. né? Ele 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 super entende que, assim, é o, o dia que ele pode gravar é um dia que a Patrícia grava. Porque toda a equipe já vai estar montada para ela. né? Então, assim, ele sabe que, assim, a gente grava de terça e quinta, então é de terça e quinta que ele vai. Então, ele marca de terça e quinta. Então, a gente tem dois programas de stand-by. Só que ele normalmente, lindo, maravilhoso. Ele cancela um dia antes. Ele não, não, não é comum ele deixar o dia passar. Aí uma vez ele deixou passar a noite. Chegou oito da manhã, ele falou, eu vou. Ah, eu já estava lá na vaga dele esperando aqui, ó. Pode vir. Nove e meia, ele fala, não vou. Eu vou não. Você quer saber como eu sei? Aí ah, é ligar para todo mundo, né? Oh. Que o Silvio não vai. Aliás, que o Silvio marca a gravação. Hum. Eu tô tá em casa, porque ela, ela trabalha até umas seis e pouco. Eu tô em casa, eu, eu janto cedo, eu durmo cedo. Eu tô em casa botando a mesa pra gente comer. Quando eu vejo um vulto passando. Eu, um, vulto, um vulto. Eu vejo um vulto passando. A escada fazendo assim, ó, tec. tec, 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 tec e uma porta fazendo bom! Olho pra cara da Zahrinha e fala assim: Silvio ligou. Silvio ligou e vai gravar amanhã. É. Porque... A gente nada porque... passa da risada é... de você. E assim, ó. Eu proíbo ela de falar as coisas da, fala, da televisão pro em pro casa. Meu eu não deixo ela falar. É, é, eu não... é difícil, porque daí, como eu faço artístico, eu falo. Cara, de hoje para amanhã, quem que eu vou chamar <laughs> para vir aqui gravar com gente, ele? Mas eu procura. adoraria que ele fizesse isso né? toda semana. Não, mas, mas ele, ele liga ele... toda a semana. Por isso que eu digo, bota o carro dele lá pra gente achar mas que ele ele tá. liga pra fazer o ele quê? Liga um que... Ele liga toda semana pra falar sobre o programa de domingo. É. É. Ah, ele, liga ele assiste pra... todo domingo. E aí, na segunda ou na terça. pra elogiar, ou pra. Ou pra dar criticar, uma... pra fazer o que ele acha que ele tem não que fazer. Ele critica tanto. Ultimamente. Tá vindo só elogios. só elogios. Tá dando certo, galera. Mas ele liga e fala: olha, ah, tá muito bom, legal. Aí, se ele, às vezes, ele não entende alguma coisa nova que a gente mudou, tal, ele pergunta, mas aquilo ali não tinha, né? Aí a gente explica, né? A gente mudou realmente. Ele tal, assiste tudo do Ele assiste todo E essas domingo? mudanças que vocês fizeram? Que ele ideia levou, dele... Não. Porque o programa está mais dinâmico. Então, a, é? ideia, a ideia não vem dele, mas tem que passar pela aprovação Nada dele. Nada de um minuto. O Nada Além voltou, né? ele fazia há muitos anos ele atrás. Há muitos anos, é. anos atrás. Aí a gente voltou com o Nada Além agora. Mas tudo de novo. Até da mudança da cor do piso do estúdio. Tem que passar por ele. Ele Passa tem que fazer um, o ok dele. Se não tiver o ok dele, não muda, não faz. Que loucura. Viu, Adela? É tá mesmo? vendo? Depois você diz que eu que sou ruim. né? <laughs> Eu, eu, esse, esse dia que foi até interessante o Corsi que me falou é, esse dia que que nós entregamos esse um milhão foi um quadro que foi feito que é um quadro das fichas que a Terecena foi entregar um milhão pegamos cinco representantes um de cada Estão. de cada localidade e aí colocamos no palco para entregar pra fazer o sorteio entregar esse um milhão aí disse que ele ligou e falou assim tava ótimo hein o, o, a entrega de um milhão, mas por que, que demorou tão pouco? Por que, que foi curtinho para o ar? Poderia ter aumentado. Eu tenho uma ideia: colocar uns envelopes assim, assim, assado. Ele está ativo. Ele, gente, muito. Muito. Ligado. interagindo com você. Não pense você que nós estamos livres, não. Por isso que muito. não terminei meu livro. É. Ele é. está ativo. É, super assim. Porque não sim. posso Legal. deixar que de é bom Você bom você falar, mesmo. né? Porque às vezes as pessoas, é, pessoas já acham que foi que ele, uma despedida. É. Que ele já está. O, o que eu reparo da, das pessoas é tipo assim, por ele não estar indo gravar, as pessoas realmente acham que ele que aposentou ele acabou. E, e acabou. É isso. Ele, né? Mas graças a Deus eu tenho o privilégio de, de trabalhar ali. E ver que não. Ele, e ouvir a voz dele. Ele tá super ativo. Ele liga pro Fabiano. Uma coisa que. E a gente já sabe o toque. É mesmo? Como Dois assim? toques é o Silvio, a sala inteira em silêncio, todo mundo branco, fala: amanhã não, amanhã não. <laughs> Depois de amanhã. É uma loucura. Eu gosto quando eu chego, a gente tá subindo a escada e tem a voz dele. É. Passando aquela coisa. Uma uma da saudade, saudade, saudade. Aquelas é. Dá gravações ali, aquelas é. todas, lá no, no museu. É. Tem um museu. E, não, e tem um lugar que tem umas pipocas, inclusive, de. Do cineminha. Fake, do cineminha, né? É. né? Fico vendo a voz dele. Renato. Só é. quem viveu, quem vive assim, ó, que viveu ao lado dele sabe o quanto a figura dele modifica a empresa. Uhum. Vou falar a empresa. Se, o Carlos, se eu estiver errado, o Carlos que me corrija, mas. É só você saber que ele, tava, que ele está ali, está ainda. Não fisicamente, mas. Sim. Está de olho, vai tá Está de olho, tá de olho e tá de falando olho. e muda e ah, faz. Faz uma besteira vai ver. Fa achando tá... que ele não está assistindo. Eu tive uma, uma oportunidade de conhecer o Silvio duas vezes. Uma no troféu imprensa. Duas no troféu imprensa, né? Que foi. eu conheci ele. E assim, eu lembro uma vez, o primeiro troféu imprensa que fui assistir com o Carlos Alberto, ele chamou eu até o palco no troféu imprensa, que o Carlos Alberto recebeu um prêmio. Eu simplesmente me dei um apagão. Eu lembrei com sua mulher, que você falou da sua mulher, eu lembrei de mim. Eu não consegui lembrar de onde eu saí para onde eu fui. É. E eu ele achei. pegou minha mão para me posicionar. É, nas costas. É, não, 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 minha não mão na minha mão. Mesmo. Ah, na mão. Traz. me pose, traz. ele traz você <laughs> onde ele quer que você fique. É. E dali, para mim, virou um apagão, eu não lembro de nada. Eu só ria, ria, <laughs> é. ria, ria. ria a porque a energia dele, é, dele é. contagia eu, a gente. É eu tenho uma frase assim: vai demorar mil anos para nascer outro. E não vai nascer. Ah, é. mil mil não, anos. tem certas pessoas que são. É muito, não tem ali, muito não forte, Muito forte, né? Muito forte. É muito forte. Você está é. lembrando muito, minha filha. É, eu pensei na Maria Fernanda. Engraçado. minha filha igual a você despachar. Você fala muito bem, é... né? Você ah, seria uma excelente sei, apresentadora. Acabou, né? eu, <laughs> já... eu já não <laughs> queria eu trabalhando na produção, quem tirar Você aqui? tem um negócio chamado empatia. Carisma. Carisma. É verdade. Ganhei minha noite. Não, não, mas eu tô te falando como Olha. um homem de 69 anos de carreira. Se você for apresentadora, você vai longe. Obrigada. Muito Assina solta. Assina né? embaixo. Muito obrigada. O será velho aí é que se cuide. Será que minha aposentadoria está aí? Tá. A minha está aqui. A, ah, é assim. ah, ah, no fim do mês está pronto. É a clínica nova dela. Tem que dar, dar oh, uma coisa. Que maravilha. É, é, tá o meu DSS é ela. No dia Ai, que você, olha, tá mais. Mas por quê? Vai demorar, vai demorar. Você ainda então, vai longe. Aí eu vou vai lá com o Sonico. Como é que vai lá? Caua Xi. Ué, vai longe. Isso aqui, na é <laughs> verdade. Muito dono pra manga, Renata Dia. Eu adoro o meu de trabalho. Mas é isso que faz a gente crescer, a gente viver. É você ter um porquê. É. Você curtiu o O propósito você faz. da gente, né? Tem um Nossa. objetivo, né? É gostoso, Entendi. né? Eu amo também o que eu O que mais faço. que tem aí? Tem muitas. Ó, brother e brother, né? A pessoa pede para você contar, no caso o Ricardo, o nervosismo que ficou com o Silvio Santos fazendo a propaganda do roupeiro do baú. Ah, do é, acabei de contar, de... Na é. Na TV, muito engraçada é. essa história. Foi, é. foi, foi muito interessante. é muito bom. A Mari também, é verdade que o seu primeiro emprego foi no SBT. Onde você trabalha até hoje, você falou carteira que... Carteira assinada, a primeira carteira. Minha mãe precisou me emancipar, para você ter uma ideia. É mesmo? Para poder assinar a carteira de trabalho. Que maravilha. o primeiro. Depois você saiu, ficou dois anos Depois fora. Depois de 11 anos fez o de quê? casa. Eu não sei se é o meu foi o meu jeito, Carlos. Eu comecei a não me identificar mais com o meio. E eu falei para minha mulher, eu falei, meu filho tinha nascido, ele tava com um ano. Eu falei, eu quero voltar o circo, eu quero montar um circo de novo, eu vou largar a televisão, tá do meu lado. Ela falou assim, topo que deve. É. Eu falei, então eu vou pedir para sair. Eu mandei uma carta bonita pro Silvio explicando que não estava bem de cabeça, era muita, é muito disque-me disque, né? Enfim, eu não estava preparado para isso. Eu sou filho único, eu não tenho com quem me abrir, não tinha com quem me abrir. Então, eu não tenho ninguém para para você trocar de o papo entendeu aí minha mulher me apoiou falou não não você sai só que quando eu saí eu mandei essa carta para ele tava com 11 anos de casa eu mandei a carta para ele eu saí mas aí depois que eu saí uns três meses depois aí eu recebi um convite para ir para Globo ah, você chegou a fui, eu nome? fui para um, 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 um outro título na Globo aí nós ficamos eu fiquei dois anos que Lá, isso? Também, ah, não me lembro a data 96, ah, tá. 7 por É, aí. por aí, quando o Júlio nasceu O Júnior nasceu em 95 eu é, nasci tá em 98 Em 87 é. Aí eu fiquei Não deu certo Voltei com o plano Do plano B, que era o circo Porque eu queria, eu queria montar um circo Mas eu queria montar um teatro hum. Porque eu sentia a carência de, um, de bons teatros, por exemplo Vou te dar um exemplo bobo aqui em Curitiba, os teatros estavam muito é, é, disputados, então eu queria montar um circo-teatro para oferecer o espaço para os grandes artistas. Então a gente bolou um projeto lindo, todo de poltronas, lona preta com iluminação, enfim, um projeto muito legal que acabou não virando. Aí nesses dois anos aí o, o Silvio acho que pediu, acho não, pediu para eu voltar. Aí eu voltei, mas eu voltei e agora já fazem. Acho que voltei, faz 24 anos. 24. 24 Minha irmão estava grávida de mim. É. 24 anos de volta Ó, José é dos Anjos. Do... É. tem a cara do. É a cara do SBT. <laughs> É igual o Bial na Globo. Não o tem como Bial tirar, não né? Não Pode trabalhar em outra emissora. Eu não consigo fazer comercial. Hã? Eu não consigo fazer nenhum comercial. Não faz? É, não, não faz. Não, não, não faz. Lojas de sapato? Baú da felicidade! É. Não dá, não dá. Não tem jeito. A Praça é nossa na Record, não dá. E até não A doce. Praça é nossa na Record. A nossa. Não é só o rosto, a sua voz é, é marcante. A tua voz é marcante. <laughs> Já sabe que é você que tá falando. É incrível. Porque né? na época que tava na pandemia, o Carlos Alberto usava máscara, as pessoas conheciam ele pela, pela voz. Pela voz, é. a voz então dele. Meu pai também, você também. Mesma coisa. A voz a gente se lembra. O Luiz Ricardo. Agora a voz muda, né? Tô com voz de velho, rapaz. Não, não tá. Eu não, não, não tá, acho tá. isso. Tô. Voz de velho. Tô. Não é, Carlos. É que eu vou falando e vai faltando é, ar e falta... eu vou diminuindo. É, mas, então, acho, acho que é, é lance de respiração. É, botar na que É, botar na fonte. É, botar na fonte de respiração. Não, não quero. Não, não, não quero. Como não, é pra... é não. não, é só a respiração. É. É o é. diafragma. É pra aprender você exatamente. se você ouve a voz do Silvio. Que tá com 90, vai fazer 93, se não me engano? 92. 92, já foi. Ah, é, 92? É. Ó, a voz dele. É a mesma. E não precisa de microfone. É, é a mesma. Não precisa, não precisa de microfone. Lá não precisa. Postada, você escuta é aquele lá aquele vozeirão que você escuta de longe. É. Você fala, o homem está aí. Chegou. Você se lembra do Carlos Imperial? Pelo hum, menos de nome. Lembro, claro. O Imperial, uma vez, veio fazer o programa. A gente, eu morava no Rio. Ele era muito meu amigo. Ele falou: porra, cara. O Silvio é uma máquina que ele ficou cinco horas, não tinha ar-condicionado no SBT. Ele não transpira. Ele, ele é... não. É... E ele não para. Não para. Ele pisa no palco. Ele pisa no palco, ele, ele, é no palco, ele não para para fazer xixi. Não. Que loucura. Não, não para para fazer Bebe xixi. Beber água, Bebe nada. água, nada. Nada. Eu, às vezes eu, eu, eu faço entrevistas assim. Pode preparar que nós vamos, vamos meter o pau na gente. Porque. Ah, não, você é baba ovo do Silvio Santos. Ah, você. Cara, o que a gente fala aqui, eu acho que é um exemplo é tão grande de vida que é pouco. É pouco. É verdade. É pouco. Não é questão de você é, é, querer ser puxa-saco ou alguma coisa. O cara é diferente. O cara é diferenciado. Ele nasceu iluminado. Ele... Até hoje, eu estou te falando o lance da voz, que é o. A voz não está cansada. E a tua é, é respiração. Porque na pandemia, quando eu peguei eu peguei a, o Covid, eu também tinha dificuldade em falar. Pelo diafragma, por causa do, uhum. do pulmão. Então, é a respiração. A voz não está de Por velho, exemplo, não. É, eu vou ter dificuldade quando voltarem os merchandisers. que agora já vão voltar. É. Porque uma coisa é fazer um quadro. Que eu posso errar, posso trocar. É. Qualquer coisa, agora você está ali no TP, eu não, não sei se eu tenho fôlego claro para falar um minuto. Você né? deve fazer a fome. Claro. É só a respiração, não precisa nem ser a fome. Tem que treinar. É só a respiração. É, vou voltar a treinar o seu Ó, encher, pouco, bexiga. encher bexiga. Encher bexiga. é bexiga. Só... E outra coisa, você é macaco velho, não tem. O merchandising, quanto, mais, quanto mais pausado e mais natural, melhor fica. Você quer respirar num, num numa determinado momento da frase que não é para respirar, mas você pode, você tem notoriedade para isso. Você para, respira, volta, faz. É, é que é... você não conhece o Beto. O Beto é brabo, é. É... Inclusive, o Beto está mandando umas mensagens aqui. Ah, é? é. O Beto, é... Eu tô o Beto lendo. Você não... é. O Beto tem uma paciência, pô. Vai tomar é. banho. <laughs> O Cama. Beto coitado, ele pena comigo porque ele é muito rígido, né? Eu muito sério. Eu sei, eu sei. Ele é um grande profissional também. Ele é um excelente Bom, os, profissional. Os três, né? Que trabalham que eu conheço, Não, eu conheço. Só o Marcelo Não, e o Beto. Não tá, com você, o Marcelo e o Beto. E eu vejo bastante o teu filho que ele é dentista. Ah, o Maurício, o Maurício, o Maurício eu eu vejo na TV muitas. TV. É, eu vejo um, acompanho muitas é, reportagens dele. Eles são Certinhos, né? Todos o Beto, certinhos. quando dirige a praça, cara, fica a clima de Silvio Santos. Fica, fica. A clima de Silvio Santos? Fica. Tenso em Beto. O, Beto. o Beto. Deixa tenso o negócio. Ponto para o Marcelo. É. Ai, quando o Marcelo dizer? não vai, eu falo. O não. Beto vai dar bronca da gente. Deixa eu decorar aqui né? É o corre-corre, da o Corre, corre. É o corre, -corre. Mas ó, no Merchan você vai, sair, vai tirar de letra que volte muitos. Vão voltar agora, se Deus quiser. Muitos, muitos Merchan, muitos, muitos. Se Deus quiser, semana que a tua, vem a, gente a Agora, depois de amanhã. Tua credibilidade é muito grande, Carlos. Muito grande. esse lance de um é minuto, respeita o minuto dele. É. Mas não, mas não é. pode respeitar o minuto dele, mas manda não carregar o texto. Não carrega no texto, né, Beto? É, Porra. É verdade. Vai, não vai é... ele que fazer o texto, Não é. Porque quando o texto é. Já vem, é. vem do cliente. Pronto. É, mas a gente pode parar também. Claro, não, Quando erra, tá, volta, né? erra, volta. Porque é gravado, né? É. Você não tem vontade de fazer um programa, Luiz foi a Foi a vida inteira, isso, né? Mas Será assim, que a Daniela não te chegou assim? para isso? Amém. Que os anjos digam amém. Que ela vai é. mexer em toda a programação. Estou aqui para o que der e vier. Estou aqui, falei para ela. Falei, pode contar comigo. Estou aqui para o que der e vier. Bom. Ah, que gente, dupla, hein? A gente arrisca. A gente, e a gente deu... Uh, graças a Deus, o, o Carlos, é aquela... Eu não sei o que é, eu não sei explicar. Mas em todas as pontas que o Silvio me colocou para jogar, eu Era. consegui fazer gol. Muito bom. Menos mal. Menos mal. Entendeu? Então, se você puxar o histórico, se você puxar a capivara, <laughs> ela está. Ela ela... Mas eu acho que você é um grande jogador de propaganda do, do grupo Silvio Santos. Tranquilo. É, eu tranquilo. gosto. Eu gosto. Um programa, fazer um programa de venda. É, é um tua marca. programa de venda. É, um é verdade. Venda, é uma marca. Mas é a tua apresentador voz, também. É tua, é apresentador. a nossa. tua maneira, esse teu sorriso verdadeiro, você, você sorri com os olhos. Você sabe que a gente grava, a Mayara estava falando, eu não consigo gravar com TP, eu não consigo gravar com Dália, e eu não consigo gravar de ponto. Eu não gravo. De ponto deve ser horrível. O terror, o que você grava? O é terror assim? da, da produção do Teleton na na cabeça. Cabeça? é quando ele vai gravar porque quer enfiar ponto nele e ele fala, não vou eu por não ponto, consigo. pelo amor de Deus, eu... Então o que, que eu faço? Eu, eu, eu entendo, eu entendo a coisa, porque isso é que é bom, é você vestir a camisa do teu produto. Então você tem que entender o produto, porque não adianta você ler um minuto se você não acreditar no microfone Aqui. que você está é, vendendo. Tá então mim. me dá o microfone, eu vou desmontar, eu vou querer saber e eu não preciso de Dália. Onde é que é o final? Ah, o final é que ele está à venda na casa do Carlos Alberto. É lá que vai vender? É. Ok. A gente faz inteiro não deu certo geralmente não volta eu, eu não volto um sorteio porque eu tive essa essa o Silvio não volta o Silvio não como volta assim, a gravação não volta, não volta não, a gravação não, não tem edição eu aprendi no Bozo porque é. o Bozo o Bozo era ao vivo eu fiz dez anos quase nove anos o Bozo nove anos ao vivo então você não tem como errar errou vai embora você tem que dar um jeito te xingou no telefone? Vai embora. Ah, é segue o baile. Só segue, o segue o baile. É a nossa história. É o circo. É, é você ter feito tudo o que você Mas fez. Mas de sem cara morte. limpa é mais difícil, é né? Olha a pergunta do Beto? De, sem ser o Bozo. De cara limpa é mais difícil, né? Muito é madando tá aqui, né? É, é você. É, é você, é o você Ricardo, não é o um personagem, aí. né? É. Porque é. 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 não é? é? O nariz, e o negócio ainda ajuda. Dá uma disfarçada, né? Luiz Ricardo, que todo mundo conhece. <laughs> Peraí, é né, que o Beto te mandou mensagem falando sobre uma carta. Depois você conversa com ele, é coisa de vocês. Assim, ah, é? ai, carta, é. José dos Anjos fez uma pergunta aqui bem legal. Uma foto sua de palhaço, bozo, com uma criança chor é, chorando viralizou na internet. E você reencontrou essa criança, agora adulto. Foi verdade. Como é que foi essa sensação? Como é que foi isso? Foi uma mistura de, de emoção com. É, travou, me travou. Eu estava na, padar... na farmácia. Entrei na farmácia comprar bobeirinha. Graças a Deus eu vou para a farmácia para comprar bobeira. Aí, de manhã, eu tô pagando, aí, batendo nas costas assim, o menino mostrou a foto do Bozo com essa criança, que, que era o Luiz Ricardo, com a criança no colo chorando. É uma foto que viralizou. Aí o rapaz falou assim, é você nessa foto de Bozo? Eu falei, sou eu de Bozo nessa foto. Falou muito bem, e esse menino que está chorando aqui sou eu? Nossa, Ei, nossa Senhora. Eu falei: Não, é mentira. Sou. E era o cara. E Olha era o cara. isso. Foi assim: sabe quando o chão sai? Eu falei: Meu Deus do céu, cara casado. Eu falei: Caramba, para você ter uma ideia, que eu achei muito legal até o Gotino, da Record, eles botaram essa matéria no, no programa deles. Foi. No programa, para entrevistar o um menino. Aí ligaram para o menino, botaram o menino no ar. Foi muito Isso legal. Isso é muito né? Eu acho que eu nunca te contei. Uma vez eu fui na, na MTV fazer do, com o Gordo. O João Gordo. O João Gordo. João Gordo. É. E tinha uma plateiazinha, 20 pessoas, 30 pessoas, e começaram a fazer pergunta. Aí uma menina, uma mocinha, falou, ah, tem uma curiosidade a seu respeito. O que é esse? Eu era, eu era menina, eu estava no corredor de hospital, e o senhor passou por mim, passou a mão na minha cabeça, e o disse, Olha, você vai ficar boazinha, sei o quê. Meu Deus. É. Não é uma coisa, não dá um. Dá. É que vocês têm um poder. Marca, o né? artista não sabe a é força a que, a que não tem. Não sabe. É a força. Se os artistas fossem unidos, como os músicos são, Nossa. ninguém segurava a gente. Ninguém segura. Ninguém segura. Mas é difícil essa união, O Carlos. povo está do nosso lado, cara. É, mas é difícil, essa união é difícil. Não, não existe entre artistas. E não existe. É, por é por muita que... disputa porque é, o, o mercado é, é pequeno. É pequeno. É por isso que eu quis sair. É, é, é um querendo roubar o lugar do outro. E eu que? Eu Uma eu... das nossas maiores é. conversas A vida inteira era era isso. Eles, ele, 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 me olhava, ele, ele me olhava e ele me olhava e falava assim: Eu não consigo entender. Você passou a sua vida inteira me vendo sofrer nesse meio. O que que você quer se enfiar lá dentro? eu falava, não, eu quero, eu não vou sofrer, eu quero me enfiar lá dentro. Ele me olhava e falava assim, você vai sofrer. Querendo ou não, você vai sofrer. Vai ser difícil, você vai carregar um fardo, vai ser complicado. Você vai chegar chorando em casa e batata. Seis meses, <laughs> quase um ano chorando todos os dias. E <laughs> é, ir embora. Eu é chorava. É muita, é muita tensão, pressão. Tensão. Muita pressão. É, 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 é complicado, né? O pessoal não até hoje tem uma galera aí que acha que ele que me colocou lá dentro então eu escutava cabeça, algumas coisinhas que tinha acabado de entrar eu chegava em casa chorando até que um dia eles falaram, eles falaram assim, não você tem que pôr na balança que você mais chora do que sorrir no trabalho eu falei não eu tô muito feliz só preciso desabafar para amanhã eu chegar lá com um sorriso no rosto de novo até o sorriso virar costume e não ter mais choro hoje graças a Deus é só sorriso no meu trabalho. Tá aguentando, Eu sou... tá aguentando esporro. Tô. Tá olha, aguentando... <laughs> engolindo sapinhos. <risos> muitos! <risos> muitos! Renata... Mas é, tem que engolir. É, tem que mas engolir. É legal. Mas, é mas você sei toda a profissão. Ela amadureceu é. muito. É. Ela amadureceu demais. Profissionalmente. Uh -huh. Profissionalmente, principalmente profissionalmente. Ela a madureceu. Minha filha, a mesma coisa. Ela foi morar no Rio há três anos, é outra pessoa. É. Mudou. Mas a mulher, ela amadurece mais rápido do que nós, né? Muito Verdade, mais. Verdade, muito mais. Vocês são terríveis. Vocês. Amadurecem, vocês é. absorvem as coisas. Mas também envelhece vocês... mais rápido que a gente. É, não vem, não. Eu tive não. na minha bermuda hoje, ela falou não. exatamente isso. Depende. É. Não, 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 não. Hoje não mais. É. Homem, não. homem envelhece é, mais rápido. É, a testosterona já está para as mulheres também. É, é, o chip da beleza já está aí disponível. A testosterona, a testosterona, a testosterona, ah, a testosterona é que testosterona. deixa vocês se achando. Tá a gente já pode. Não importa hoje, não. Não é importa hoje. Aquele botãozinho que eu botei aqui. É, quase isso. É outra coisinha. É. Não, ela faz um tratamento para mim maravilhoso, viu? É, ele gosta. Então você Não pode passar para a dona Zarri, viu? Dá resultado. Pode passar para a dona Zarri. Ah, vou deixar ela, ó. Que olha, olha isso. É isso aí. Mas não. é o quê? É jovem também sua mãe, né? Que, que... Minha não, mãe... você está falando para você, você faz um tratamento um, para ele. Pra pra mim. Você vai pra falar mim, com pra ela para fazer pra um tratamento para mim. Ele. Ah, para você e ela, é, como está? Não precisa. Ela está bem. Ela está bem? Está super bem. Ah, então ela está tá super, então super bem. Então tem que acompanhar a esposa. É... Ela está super bem. <laughs> que bom. Mais alguma aí? Tem, ali? ó, do, do Russo, perguntando... É, seu Carlos, por favor, pede para ele contar a briga que teve com Arlindo Barreto nos bastidores do Bozo. O Arlindo diz que ganhou. Sério na mão, é? Quem Se que é tá Arlindo? É ruim, hein? Citou o nome, citou. Tá no... Quem é Arlindo no... Barreto? É que fazia o Bozo também. 30 ah, anos, outro Bozo. Ele nunca citou o nome. Você bateu Foi. neles. Que maldade! Quem, quem fez essa maldade? No... A pergunta? Russo-Soviet? É. Russo. -soviético. Russo. Que o é que aconteceu? Meu Deus! O que foi? O Renata? Poxa, puxa de. Ô Renata. Puxa, puxa do Ô, Renata ah. É assim. <risos> <risos> Passo pra. Passo pra Não, eu quero saber agora, pelo amor de Deus, eu quero rir também. Ah, lindo. Não, agora é cor. Agora foi um ato. Já foi. Foi o <laughs> quê? Quem, quem, quem já escutou, você contando essa história, já ligou um ponto no outro. Agora eu contei conta. essa história uma vida inteira, nunca falei o nome do ator. Ali. <laughs> <Meu. risos> eu não, foi perguntar. A Raílo. famosa pata de elefante, você sabe, sabe aquilo. Agora estou curioso. Pô. A pata de elefante é onde pisa a ferramenta. Hoje ela foi a pata de elefante. Foi uma mas vida ele... inteira o pessoal falando, mas quem que era o outro Bozo? Ele, não, deixa pra lá. Não, meu meu Deus. Deus. O Arlindo, chorei agora. O Arlindo, o Arlindo foi, um, foi um ator do Bozo que deu um pouco de trabalho, enfim, pra todo mundo. Foi onde foi. <laughs> o filme, o filme. O filme, o filme, filme do foi, Bozo. foi feito em cima dele. É mesmo? É. Filme <laughs> Resume, conta. Eu vou ficar quieta, você é fofoqueirinha também. Acho que deixar o dono do Não, não, não. não. Depois a gente sai do ar. Ó, tô transpirando, pô. Ai, quero saber. aguinha aqui. Tá calor aqui. Ai, minha Nossa Senhora. Mas vamos, quando... Carlos, fala outra não, coisa. Ah, então não Muda. quer Muda. falar? Ah, então. Muda. Tá Muda. Conta, aí. Calma aí. Vou. Conta, conta vou. uma outra. Mas deu umas uns... Ah, pai. Pois... Foi, tá foi mais ou menos, né? Tá bom. Tá bom. Ó, tem outra pergunta aqui do Capitão Defensor. Esse é, uhum. esse é o nome da pessoa. Eu gostaria de saber como o Luiz foi escolhido para cantar a música do Duck Taylors. Duck Taylors, né? O, o, Duke, acho que foi o Duke timbre Duke. de voz. Aí a gente estava conversando. E de bobeira. Eu estava no estúdio. Adorava esses, esses desenhos. Estava no estúdio botando voz num, numa música N lá. Aí passou um cara e eu vi que ele voltou. Ele voltou, escutou um pouquinho, eu vi atrás do aquário. Aí ele foi embora. Aí no dia seguinte veio o convite: Olha, o pessoal da, da Disney veio, passou por aqui, ouviu o teu timbre de voz, e você quer fazer um teste para cantar essa música? Aí o Renato Figueiredo, que era o diretor musical na época, falou: ah, Vamos lá, bota aí. Aí eu botei a voz, fazendo só uma base, uma voz guia, e acabou ficando a voz guia. Aprovada, não precisou nem ah, fazer a, a, a real. O que era? Era um desenho de para Tio é, né? Que fazia é, aquelas é. moedas assim. É. É. Aquelas moedas. É, tipo, isso. Tio tinha muito dinheiro, seus sobrinhos. Que é o adorava. Que era, é. Aí eles aprontavam. E aí a gente o acabou gravando. O SBT, ele é família e é criança também, né? Remete infantil. Eu sou criança. Remete família. Não é? total. Aliás, muita boa ideia votar filmes infantis de manhã cedo. Hein? Maravilhoso muito na gostoso boa, mesmo eu, eu, eu se eu tivesse que pedir alguma coisa para Daniela eu faria um piloto eu faria um piloto de um gente inocente de um, lembra disso claro gente inocente as criancinhas, as é tudo... o Marcelo gravou a escolinha a pracinha a pracinha, a pracinha e... aquilo isso eu, eu acho que não é que falta na televisão a criança ela é tão pura Tem espaço é tão pura. É. Aí me perguntaram assim: qual o público mais difícil que você teve na tua trajetória? Porque eu peguei todos, né? Peguei criança, eu envelheci e hoje a gente fala, fala para um público mais, mais maduro, que é Carneiro do Baú, que é Telecena, que, que é a premiação. foi aquela que te assistiu. Sim. E a criança é mais difícil de você trabalhar, Renata. Por quê? A criança faz esse teste: pega um brinquedo e dá para uma criança, eu falo isso. Toda vez, pega um brinquedo, dá para uma criança. Se ela não gostar, depois de dois anos, você volta para dar o mesmo brinquedo para ela. Ela vai continuar não gostando. O adulto nota isso também. Vocês, a gente ouve uma música e fala, putz, eu não gostei. Na segunda vez, você está marcando o passo. Na terceira vez que você ouve, você está assoviando. Na quarta vez, você está cantando. O adulto ele é mais suscetível, ele é mais... Uhum. Mas não é fácil. Ele se acostuma. Ele se, a é. criança, não. Então, o público mais difícil, que eu já trabalhei, é com criança. E outra coisa, Puxa. a sinceridade é o que vende a criança mostra o lado sincero da coisa é. ela tem que falar alguma coisa ela fala nossa Renato como você está bonita nossa Carlos Alberto como você está de óculos é. a Maísa está é. aí para isso é, né? é. sucesso que ela fez é não mas faz falta porque nada conta pelo amor de Deus acho que a coisa mais importante da televisão é o jornalismo claro tá aí a CNN que é a primeira do mundo né é é, é a CNN o jornalismo é importante mas você acorda um dia desse eu acordei 4 horas da manhã estava vendo uma emissora já estava dando crime é. assalto briga desastre 10 horas da manhã é uma coisa meio dia é uma coisa então meu Deus do céu as crianças precisam de ter um, um pato, na minha época o pato dono precisa é. ter é. filmes infantis claro para aquela menina aquele aquele menino não, não crescer achando que o mundo, o mundo é, é violento. Isso, né? Mas deixa ele esperar é. mais um pouquinho. Mais um não precisa saber disso agora. Deixa ele é. ser criança mais um pouco. E não é só isso, né? A gente adulto gosta de desenho. Eu, eu adoro sou... desenho. Ele assiste até. Eu, eu adoro. Chamando. É, eu também. Eu primeira adoro vez desenho. que eu fui à Disney, é. eu quando eu vi o Pato Donut, é. o cara pensou: que é esse maluco? <laughs> Porque eu não falo inglês. Eu também não. Quando eu vi o Pato Donut, Ali na entrada, eu me agarrei. Pato não, olha eu aqui! Olha eu aqui, Pato Dona! A tá chorar, Pato Dona! Ô Carlos, eu choro na Disney até hoje. Olha. Ah, o pequeno mundo eu não aguento ver. Chora. Choro? Ele chora. Ah, não, ele E aí tá ele vai marcar a viagem. Mundo, só Ai, na bilheteria senhora. eu já tô chorando. Isso, ele vai marcar na, a viagem. Na fila eu já tô chorando. Roda, roda, roda. Vai para a Mas é, eu gosto, ah, é, é o nosso bom. mundo. Não é. sei. Eu acho é que ali, bom. você falou da violência, né? De só violência. Eu acho que ali é um momento, são dias que você passa sem esse tipo de notícia. Eu acho que essa sacada do Silvio não ter terminado o, o infantil com a Silvinha, enfim, mesmo sem merchan, que a gente sabe do problema, não pode vender. Não é, tem. É difícil, é, é dificílimo ir nem aprovar. Você não pode vender nada Você que me falou fosse a criança. Uma vez. É. Isso, achei, é achei isso uma Não, e na é. época do Bozo podia. Bozo não chupava de pilique. É, exatamente. Mas aí, é. do aí, da Priscila, no Bom de Companhia ainda tinha um, um, um merchanzinho e outro da Estrela. Então, para sobreviver, para sobreviver a televisão, eles tiraram todos os infantis do ar. A Globo não tem infantil? Uhum. A Record não tem, tem um desenho bíblico, se eu não me engano. Acho que é de sábado ou de domingo. Não, eu digo desenho, desenho mesmo de criança. Agora, Como... desenho de criança não tem. É, não tem. Você bater papo com a criança, é, tá faltando a, a pureza. É. Ah, não, não é outra, não é outra época. Eles são crianças. É, eles já não nascem adultos, pô. Quer dizer que, que antigamente eles nasciam criança, hoje eles nascem adultos. <laughs> pô, que evolução é essa, louco? Eu então eu acho que falta isso. Para a televisão, falta essa pureza. Eles não acompanharam um pouco, não tiveram essa pureza, Carlinhos, uhum. do pica -pau. Do tom Higger. É, é. Nada. É violência. Até o próprio desenho hoje. É violento. É violento. É. Brinquedo de criança hoje? De mas que... eu acho. Só... É guerra. É. é guerra. Mas eu acho Matei que pica o seu... oh. pica-pau hoje, se fosse passar, eu acho que ia ser proibido. Passa o primeiro, o antigo, né? <laughs> pica-pau só fazia um ele, ele era, mas ele era cabeça, um pouquinho né? assustador. Mas é ele, era. ele era, mas eu acho que eu acho também legal. vai muito do, do dia a dia. Da criança, né? Mesmo com, com muita violência, já quando eu, eu nasci, era pequena. Eu era muito acostumada em casa a ter uma televisão ligada com passando Bob Esponja. Um passando o pica-pau novo. Eu deixava. Passando. Qual é o pica-pau novo? não sei. Ele é mais bonitinho, ele menos é... assustador. Ele não gosta. Ah, é, eu não sei como é. Ele é. Que... ele é bem bonitinho. Ele não gosta. Não, do, do Canela grosso, grossa eu não gosto. Ah, do o canela O pica tem que ser é é aquele cara que destrói. É. É. Ele que sacaneia. Então oh, a gente tá. É eu que sacaneia. Acostumado. É claro, pô. Tinha aquele gato Félix. Tinho, gato gato f... a mochila, mochila do Gato, gato Fé. É da sua que época, né? Pernalonga? né? Pernalonga. Ah, como não lembrar. Como era o nome do companheiro do Pernalonga? Patolino. Patolino, Patolino e Pernalonga. Eles não o Popai. Popai. Pô, não é. é da época de você. É, sim. Mas eu assisti papai. muito Pô, com ele. <laughs> é. Era da minha. Que mim, um fez. antebraço grosso. Falta isso. <laughs> o espinafre. <laughs> Come espinaço. O cachimbo no canto da boca. Isso é tão gostoso. É. Era puro. É muito Era puro. E não está difícil. Não está difícil. Eu acho que é, é assim, É o que o Silvio fez. O Silvio é uma escola mesmo. Ele não tirou a parte da manhã os desenhos. E agora, agora voltou, a tendência é né? melhorar ainda mais. Voltou que tipo de desenho? Entendeu? Eu não sei. Voltou esses assim, mais antigos? Não, não temos jornalismo, entra só desenho. É. Só desenhos desenho, mais, desenho, atuais. Desenho, mais atuais. Desenho, ah, tá. Um atrás do outro. É. E aí, de sábado, vem a Silvinha vem com a Silvinha o sábado animado. Legal também. Gente, estamos há duas horas trabalhando. É mentira. É, duas horas. Papiando, né, amor? Ai, que delícia. Duas horas. Por hoje é só, mas Vamos que tal tá volta novamente? Ó, tô, tô todo mundo dormindo aqui, porra. Olha, eu, eu, só... eu só tenho que agradecer. Fiquei realmente muito emocionado, porque estava torcendo para você vir. Estava é, te esperando é por tudo aquilo que eu já falei para você. O respeito que eu tenho por você. Te amo. Você é um exemplo de... Teu pai é um homem exemplar. Te amo. Eu... Pode ter certeza que você tem uma pessoa boa na tua casa. Eu sou suspeita, sou muito coruja. <laughs> Chamo demais, <laughs> gozado, né? Eu estava nervoso para gravar o programa, mas hoje eu, eu cheguei aqui com o coração tão aberto, tão tão leve. Falei com a Mayara, falei: "Nossa, eu tô indo para um, um bate-papo". E para você que não sabe, tem uma cozinhazinha aqui atrás. Eu já estava <laughs> sentado na mesa, na cozinha. Eu até pedi pro diretor já monta a câmera aqui, a gente faz o podcast daqui. Porque o papo já estava bom lá? lá dentro. Então hoje eu estou aqui, despido de qualquer, qualquer coisa da minha vida. Estou aqui de, de amor aberto por você. Quero parabenizar a Renata. Renata Obrigada, é um imagina. Super bem. Oh, toma cuidado, hein? <laughs> ela? Toma tá cuidado, hein? Eu estou adorando fazer podcast. É ela é claro. Eu tenho da saúde. saúde, né? Ai, que e é delícia. articulada. Ela é, bem, então, ela fala é gostoso, bem, eu tem amando. sorrisão. Manda bem, sabe o que fala. Isso é legal. É bom você falar isso, uhum. porque quando eu digo isso para ela, ela não acredita. A Maíra ah, também tá não. É, ela não é falar. isso, amor. Não é, porque assim, poxa, está quantos anos na televisão? Mas não tem que comparar aí... comigo. Você e, é e, ouvindo vocês falando. Você não é, você não tem que disputar comigo. Com ninguém não Não, não, eu sei que não. É da Essa gente. Tua voz mesmo. A sua voz é meia. Nossa, Meu... eu falo primeiro. <laughs> que venha daí também não exato a tua voz <laughs> meiga é, equilibra a minha maneira de falar de falar alto e eu estou aprendendo demais aqui tem um equilíbrio não é ela importante. tem equilíbrio ela tem time ela tem time ele já e falou a, isso meu e amor. a voz a voz dela que você falou é meiga é ela é gostosa é agradável, é agradável. obrigada olha, então se ele tá falando alguma coisa Tá. <laughs> tá bom. E aproveita ele que ele fala, fala porque eu alguém acredito. aqui na frente de você está falando que me elogia, mas é mentira. Mas hum. fica lá eu, às vezes fazendo. Eu falo... Você ser melhor. Não, às vezes eu falo para ele. E aí, o que, que você achou ele? Pode melhorar. É. Isso aí andando. Viu? Pode melhorar. Porque ele sabe da sua capacidade. Fazer... Ela se de gravar um off comigo. Ela precisava. Ela faz é, um. É... Ela faz um. Como é que é o nome daquilo? Uns videozinhos pro Instagram. O Instagram dela. De dica? Ah, é. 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 Aí foi para Nova York para gravar, gravou e aí precisava de um áudio. E no meu escritório tem um microfoninho lá que grava. Vocês de gravar comigo o áudio. A coisa que eu <laughs> Gostoso. E aí, aí ela pumbio, De novo. Puma, quando foi na décima vez. Eu deixei bastante. Na décima vez foi assim. Agora começou a ficar bom. Eu acho que eu fiz umas 18 vezes, sem brincadeira. E assim, e só parei de fazer porque eu cansei, porque ele ainda estava assim. É. É a tava... leitura. <laughs> tá bom. É a leitura. Que aí você faz a pergunta? Você faz a pergunta natural. Você tá lendo. Uhum. Você faz... Então eu acho que qualquer apresentador ele, ele tem que até ler, mas passar do jeito dele. Sim. Falar do jeito dele, é isso que ela tem que aprender, e todos nós que somos temos uma, uma vivência um pouquinho maior. Temos que passar para elas, para ah, eles, sim. entendeu? Eu acho que é por aí. É. E está indo super, super. Obrigada, estou muito feliz, porque eu Mas quero é continuar ela. fazendo a parte da saúde também com as meninas, que é? eu adoro falar de tudo da minha área. Aí. Recebo os Ai, convidados lá é muito também. gostoso, eu adoro fazer o podcast. É, ele, ele ama. A gente chega em casa, ele vai conversar. A gente Ainda vai jantar, fica com a adrenalina alta, rica, né? Fica ah, conversando. E eu pensei que ele não teria saco para fazer. Sabe por quê? Tem uma é. época na vida da gente que a gente só faz o que Gosta. Eu me dou esse direito. Quer ver uma coisa que eu não faço mais? Entrevista. Eu tô parei. com medo também, viu? Não, eu parei. Tô com medo. O, o, tá todo mundo distorcendo tudo. Não, é Parei! Isso. Parei, não faço. Posso não. Distorce tudo, cara. Tudo. Ah, não aguento mais, não. Amanhã ela se diverte, né? Você não, se diverte é porque, com o seu pai, né? Não é que distorce. É só prestar atenção no que fala. tá vendo? É só os caras. E dá certo. Vamos mudar de assunto? <laughs> só o cara só pensar é. ele fala eu umas coisas eu que eu olho e falo, pronto, tirou advogado. daqui, pôs aqui e acabou. Eu estava tratando um problema lá com ele. E ele falou sobre uma entrevista que eu dei no, no Roda Viva. Eu falei, o Marcel... É, eu tenho 69 anos de carreira. O Marcel é advogado? Marcel, é amigo meu. Ah, Gosto é? Manda um beijo pra ele, grande. Ah, é, Adoro é, o Marcel. Ele é meu advogado. Do Fábio Júnior também era, se eu não me engano, ou é. Não sei, é, não era, talvez eu por questões soviéticas que ele não, não tenha falado. <laughs> Aí, pronto, ele acabou de mostrar pro Brasil. E Entendi. eu falei: em, em 69 anos de carreira, eu não levei 10%. Do que eu apanhei em dez dias. É. Por uma besteira que eu falei. Será que é besteira? Ou a interpretação foi errônea? Eu acho que foi a situação que nós vivemos amor é. e ódio. É. Aí você. É. É. Amor e ódio. É verdade. Me perguntaram numa entrevista, presta atenção, que eu estou com medo, e ela sabe o que deu. Me perguntaram assim, oh, Luiz, é... alguma coisa assim? Eu falei, não, eu acho que o Luiz Ricardo tinha que ser melhor aproveitado no SBT. Como você me perguntou, como você, é um, um programa? Você falou com a Daniela, o cara Eu acho que o Luiz Ricardo poderia ser melhor aproveitado no SBT. No dia seguinte era matéria em tudo quanto é lugar. Luiz Ricardo detona, Silvio, detona Santos. Silvio Santos dizendo que é mal aproveitado. Ai, gente. Luiz é. Ricardo abre o um jogo e diz que é mal aproveitado no SBT. Luiz Ricardo não tem valor no SBT. Luiz... Eu olhei aquilo, começou mas sabe aquele bombardeio? E assim tudo é, é, se ligava, no... A, abria um site, era capa, abria não sei o que, era capa começou um de um desespero. Eu falei Jesus, eu não falei isso. Comigo aconteceu isso com o Silvio. Os cortes, né? Com os cortes. Eu dei uma entrevista, falando meia hora do Silvio, pelo que ele fez pelo meu pai. O Silvio foi o único amigo que meu pai teve. O único amigo. Foi, meu, foi o Silvio. E eu convivi com meu pai desde os quatro anos de idade. E eu comecei, e eu falei que eu tenho pena, que eu sou mais feliz que ele, que eu posso ir à praia. Eu posso ir no supermercado dele. Para ir no supermercado, ele tem que ir para Orlando. Ver, ele né? não pode sair na rua. Sabe quem que saiu? Carlos Alberto, é, não, é, é, Carlos Alberto. Tem pena de ah, Silvio Santos. Ah, Carlos Alberto tem pena de Silvio Santos. Ah, meu Deus. Santos. Como tem pena? O tem pena que eu dissesse? Eu gostaria que. Sim. Ele pudesse ir claro. no supermercado? Claro. Como ele vai lá em Orlando que ele fosse no shopping. Entrevista está difícil. Porque se eu vou no shopping é. e paro, né? Graças a Deus, que seja por muitos anos, dou três passos e paro para tirar uma foto, imagine ele! Ele para! Ele não consegue sair. Não, não vai! Mas e Roberto Carlos? Não mercado, sai. não lugar. vai o mercado, Não vai. O Silvio Santos não dá entrevista, né? Não. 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 O único programa que ele foi foi na praça. E que entrevista. Hein? Foi o dia é. mais importante da minha vida nos meus 69 anos de carreira. Ali foi um. Foi o dia mais importante da minha vida. Foi um programa memorável. Ali. Uma, hora meia, uma hora e meia. Uma hora e meia. Falando sobre isso. é bom para ele também, né? Porque às vezes muitas entrevistas acabam acontecendo isso, né? É, não, eu não dou dando mais. Dando margem, né? dando margem. Acabou, acabou. Eu tô preocupado. Quem quiser é. me ouvir, vai ser no pódio nosso. Vem para cá. É. Não é? Se inscreve pra é? Garanto pra vocês, é. olha. nosso na segunda-feira estamos de volta. não esse papo vai até meia-noite. Uma nova convidada ó, daquelas. Uma jornalista. Ah, sim. Muito bom também. Então, até segunda. Muito obrigado. Obrigada. Muito obrigado, obrigada, obrigado. gente. Vê se, agora eu vou te procurar. Agora eu vou. vou. Eu, agora eu vou bater na sua sala. Eu, quarta-feira, vou me dar um berro. Ah, é, o senhor está chegando. É, não faz isso! <laughs> Quarta-feira eu vou dar uma visita não lá no estúdio não combina com eles. Quarta-feira, é quinta-feira. Eles vão ouvir, amor. Fala depois. É. é. Parece que eu estou em, em processa, casa, gente. É, gente. Vocês estão voltando. É, é, eles vão ouvir. Nós vamos combinar depois. A gente, vamos... já combinar, a gente vai combinar, vai Fazer. dar certo. Vai é uma pegadinha que Eu acho, eu acho justo. Quinta eu da vou botar é lá dentro cozinha. Tchau, gente. <laughs> tchau, até tchau, segunda. tchau, tchau, obrigado. <laughs> ah, é. então, olha, gente, parabéns. Muito bom.